Bom dia, seu Yuri. Oi, Chico, bom dia. Eu ia atrás de vocês mesmo, tá bom? Tá, Beleza, joia. joia. Vocês estão trabalhando lá pra cima? Estamos aqui do lado. Uhum. Tem gente trabalhando lá em cima e aqui na outra horta. O pessoal está plantando uma batata ali do outro lado. Tem três pessoas do CSA lá. E não CCA, sei. pra quem não conhece, é? CSA é a comunidade que sustenta a agricultura. É o Uhum. modelo que a gente trabalha aqui para sustentar a agricultura do sítio, é o jeito que a gente se sustenta enquanto agricultor. E é um modelo bacana, assim, né? Que a gente, enfim, ressignifica um pouco a relação de consumidor e produtor, né? Como é que chama esse aqui o lugar, Yuri? É Espaço Terra. Espaço Terra. Isso. Vocês estão há quanto tempo aqui? Cara, eu tenho terreno há 6 anos, eu moro há 3 anos aqui. Mora três. E que vocês estão desenvolvendo essas atividades agrícolas que está sustentando vocês, né? Isso. Diga-se de passagem. Isso. Há quanto tempo? Fazem 3 anos. 3 anos, 3 anos exatamente. mesmo, é. Eu mudei já com a atividade e tudo pra cá. Aham. Legal. Então, eu não sei, eu sou muito perguntador, né? Mas eu não quero atrapalhar o esquema de vocês. Eu acho até mais bonito quando a gente pega a pessoa trabalhando. Sim. E aí eu queria que você me direcionasse, me falasse, ó, vamos para lá, vamos para cá. Ah, vamos dar um chego na horta lá que os meninos estão plantando, então. Vamos lá? Vamos embora. Batata. Batata inglesa. Batata inglesa, É. né? A turma na roça, quando fala batata, eles falam batata, é para dizer batata doce, né? Isso. Mas nós da cidade é É, batata acaba inglesa. ser batata inglesa, é. Tem batata doce também, mas no Aham. Uhum. caso hoje é a inglesa. É inglesa. E assim, a área que vocês têm aqui, qual que é, Yuri? É, se fala em tamanho, sim, Sim, são tamanho, é. 60 mil metros, 6 hectares, né? E E são. utilizável para agricultura? É pouco, não chega a um, né? Acho que de utilizável para tudo é 1,5 hectare. Então dá 10 mil metros quadrados É ou uns 15 15 mil? mil, né? Porque a maior parte é a floresta mesmo, né? Sim, que Aqui em cima. vocês preservam. Isso. A terra aqui não era ruim, né? Não, não, ela sempre foi boa. Uhum, Sempre foi mesmo sendo simples. pasto. É. Sempre foi simples de mexer, assim, né? Certo. Mas daí com a agricultura, com o processo agroecológico, a gente vem melhorando mais, né? Cada Aham. vez vai Uhum. Legal. avançando mais. Aqui eu já estou vendo que aqui do lado já tem umas plantas convivendo, né? Isso, Já é. tem um brócolis com A alface. gente trabalha bastante com consórcio, né? Aí é um brócolis com alface, a Ali é. rúcula já saiu, já tinha rúcula aí Ah, já também, a gente teve já colheu. rúcula É, aqui, tá. ela já foi colhida. Ali tem Ali tá. quiabo que está saindo no meio também? Ou Na foi. onde? É aqui, isso aqui. Acho que. Ou saiu meio sem querer aqui. Um quiabo. É isso, tem um Tem quiabo. o É, o quiabo. quiabo emergente. É, tem É. ali, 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 a cada metro tem um quiabo. Olha uma coisa que eu acho maravilhosa, tá nascendo caruru, tá nascendo ora-pro-nóbis, tá nascendo picão, tá Sim. nascendo um monte de mato aí no É, meio. a Vocês gente deixam um pouco? deixa um pouco, assim, até um certo ponto que não atrapalha, a gente fica. Compromete, ó. É, eles ficam bem no começo, assim, né? Até com esse sol e chuva, eles protegem um pouco a Protege. solo, né? Eles protegem o solo e eles ajudam as plantas a crescer. Chega um momento que às vezes você precisa tirar um pouquinho, né? Para ele não sufocar um Sim, alface e senão tal. ele Então acaba. aqui mesmo já Já tá tava na na hora, hora de já. dar uma. Aqui, por exemplo, esse caruru e esse picãozinho aqui era bom. É, senão o alface já era, É, né? só dá uma sossegadinha e ele já vem como, né, como cobertura e adubação, já fica por O aqui Yuri, mesmo. uma pergunta assim, já que vocês vendem esses produtos, né? Como é que é o consumo, né, dessas coisas que você acabou de arrancar? Porque caruru e picão se come, né? Sim, Como é se que é? come. Tem uma demanda disso? Existe. Então, a gente quando estava na feira do Parque Vicente Aranha, a nossa banca era muito voltada para isso, né? Para as punks. É, um pouco do conhecimento que a gente estava criando e um pouco da necessidade também, porque a gente estava começando a produzir e produzindo devagar, entendendo, aprendendo, né? Que a gente veio da cidade, né? E Então, mas você aí. começou do zero há Sim, 3 anos? do zero. O que que você era antes? O que que você fazia antes? Eu sou formado em sociologia e antropologia, né? Uhum. Então É. você era mais um intelectual, pode-se dizer? Não, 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 Não porque por eu já isso. trabalhava com a permacultura, já tinha 10 anos. Ah, tá, mas Então eu já trabalhava então. com construção, com saneamento ecológico, com redes Mas agricológicas. não na área da agricultura, assim, Não, não. especificamente. É, plantar assim de verdade, não. Eu tinha Não. algumas experiências de hortinha, mas plantar assim, Plantar para a para. vida mesmo assim, foi depois de 3 anos, mas eu já estava inserido numa rede, né? Eu brinco que assim, eu pessoalmente comecei a plantar porque eu trabalhava em rede com esse pessoal, com os agricultores do Vale, já enquanto sociólogo, enquanto, enfim. É, num trabalho mais de junção, assim. E eu brinco que eu vim começar a plantar para ter moral com as pessoas, né? Porque você fala as Claro, coisas, você tem que fazer aquilo que você fala, né? acho perfeito, Então Yuri. eu comecei assim, tipo, não, preciso saber do que a gente está falando, né? Preciso aprender isso.
E acabei gostando muito, né? Daí também, daí tem essas duas funções, várias funções, né? Mas eu gosto muito, me encontrei muito na agricultura, né? Daí de domingo a domingo, agora 3 anos que a gente trabalha todo Pois é, dia, né? isso que as pessoas não se dão conta às vezes, né? Animal e planta é um negócio que você não pode largar, né? Não tem É como. igual filho, você não pode largar pequeno, né? Sim. A gente tem estratégias sociais para ter um pouquinho de folga, né? Conseguir dar uma Vocês saidinha de. revezam. É, o próprio CSA, são 3 agricultores, eles estão ali também. Então a gente consegue se revezar um pouco, liberar um pouco de tempo para fazer outras atividades. As minhas, em geral, estão todas vinculadas à agricultura. Eu libero tempo na horta para trabalhar com a rede de agricultor, né? Ou Sei. para produzir cogumelo, ou para, enfim, cuidar de outras coisas do sítio, continuar construindo a minha casa. A gente está sempre. Tá full time nisso, mas aí pelo menos eu não fico o tempo todo Fazendo só uma com as coisa plantas, só. né? Então a gente consegue ter estratégias para isso, assim, né? Mas e a vida social de vocês? Vocês conseguem ter assim, vamos dizer, vou num, que nem antigamente, não sei se ainda existe, vou num cinema, sabe? Vou fazer uma, passar uma semana na praia, existe isso ainda? Eu andei bastante antes, né? Então eu não. Você está Desde que sossegando. eu vim, tô bem sossegado. Desde que eu vim pra cá, a proposta era um pouco essa. Mas a vida social aqui no bairro é intensa também, né? Tem Acaba bastante coisa. acontecendo até porque as pessoas solicitam, A né? gente faz um monte de coisa aqui, né? A gente tem uma internet comunitária, a gente trabalha com a política local, a gente tem a rede de agricultores. E no quesito de diversão, a gente tá sempre se encontrando, tocando música na praça. Agora na pandemia tá um pouco diferente. Mas eu vim pra cá achando que ia ficar meio isolado. De repente eu me percebi assim, tendo que me controlar mais para sair menos, porque aqui todo tem uma comunidade interessante, né? Então as pessoas se encontram muito. Então acabei. Essa expectativa não se cumpriu, assim, não era isso, né? A atividade social é bem intensa. Mas uma coisa bem local, assim, cinema, essas coisas Nunca traiu, né? nunca me atraiu tanto, assim. É, vamos dizer, uma Coisas do sítio. festa, assim, uma coisa assim, é. Mas aí acaba fazendo aqui Mas aqui na um comunidade, som né? ali, poucas pessoas, né? Que acho que é mais o jeito que a gente gosta também. Legal. Vamos subir, Yuri? Vamos. Senão eu não paro de perguntar, viu? Beleza. Você quer subir primeiro aqui então ou a gente vai lá na horta já? Eu não sei, eu vou deixar você decidir, Então porque. vamos lá que eles estão plantando, senão eles vão terminar. Ah, então E vamos aí a lá, gente onde que já eles não. estão plantando? Claro, claro, A claro. gente já. Senão a gente perde o. Eu sou daqueles entrevistador que não sabe nada do que vai entrevistar, então Sei. tudo é novo para mim. Ah, assim que é bom. É. Aí eu, quando eu pergunto é porque eu quero saber mesmo. Massa, massa. Não é aquele roteiro, sabe? Sim. E faz tempo que você não voltava pra cá, Chico? Você já Olha, passou? faz muitos anos, cara. Sempre me dá uma coisa, sabe? De puxa vida, isso aqui faz parte da minha vida há um tempo, né? Sim. E assim, eu tenho um carinho por esse lugar, eu fico emocionado quando venho Sim, aqui. sim. E acho bonito de ver como que está se transformando, Sim. está ficando mais harmônico aqui, né, do que Sim, era, né? sim. Muito gostoso. É, e era pertinho, né? Tava aqui do lado, E, na não, verdade, né? tinha que andar uns 4 km para Aqui cima um ainda. pouco mais, né? É, para cima, é. O meu era para dentro da mata aí mesmo, né? Ah, sei. Ô Yuri, eu tô vendo umas plantas aí que eu sei que são medicinais. Vocês Sim. trabalham com isso também? Não. Então é aquilo que a gente tava falando, né? Na feira, no começo, como a gente tava começando a produzir, a gente levava muitas plantas, muitas punks, né? A gente teve um curso aqui, estudou bastante isso. Então aqui nesse canto já tem vários, né? Sim, Tem sim. a avenca aqui, já tem A capeba, tô vendo. essa daqui que o pessoal chama de catiçoba, que também é comestível. Essa aí, eu acho que ela é a buva, viu? Buva ou catiçoba? Ah, é? Mas eu conheço uma outra que tem um nome parecido, capiçoba. Capiçoba, tem muito aqui, mas É. aqui você se Essa é confunde, mas sim. catiçoba, então. Catiçoba ou buva. O cara Ah. que me ensinou, ele me ensinou como catiçoba e eu depois ouvi buva por Buva aqui. também. O pessoal daqui fala mais buva. Aí tem vários, né? Dente de leão. Cadê? Aqui tem. O jaburandi não tá nascendo tanto. O próprio lírio do brejo tem bastante aqui, que a gente consome bastante pra chá. Vocês consomem o rizoma? O rizoma, chá ou frito, né? Ah, vocês Vendia muito, fritam? dá pra fritar, fazer tipo batata frita, né? Com ele, Jura? Olha só, esse uso eu é não possível. conhecia. Ó, trapoeraba também, que o broto é comestível, né? Atrapoeraba, é. É uma coisa que a gente levava muito, que a gente produzia pouca coisa assim no começo e Então o pessoal foi chegando, né? vocês pegavam os matos e levavam. Levava bastante mato para complementar, para valer a pena a banca. E o pessoal começou a se acostumar a procurar. Aí depois que a gente melhorou a produção e que a colheita ficou muito intensa, é difícil, né? Dá tempo de colher tudo. Aí a gente começou a diminuir, o pessoal começou a reclamar, né?
Ah, não, meu, cadê as punks, né? Eu acho legal a gente produzir muda para esse pessoal da cidade, porque aí eles podem plantar no Sim. jardinzinho e tem aquela relação da pessoa com a planta que eu acho que é É bacana muito, também, não, né? isso é muito legal. O lance é que, como elas não são domesticadas, ela é difícil você fazer transporte dela, né? Você colhe uma buva dessa aqui, Ah, não, é, você para teria que. 15 minutos ela tá É, seca, né? verdade. Essas. Então ela não tem essa domesticação É. histórica humana que com essa resistência. Então a gente tinha um É. pouco essa dificuldade. Eu tinha que, sei lá, eu saía daqui 5h30, 6 horas para feira, então eu tinha que 3h30 começar a colher as punks no escuro, né? Jura Porque que você se eu fazia colhesse no dia isso? anterior, eu Já. colhia o resto no dia anterior. As que aguentavam É, mais. as plantas de horta mesmo. E essas daqui eu tinha que fazer isso. Então era bem corrido, né? Que O jaborandi interessante. também tem uso, né? Jaborandi, é. Jaborandi nasce bastante. Aqui também Essa é capeba ou a pariparoba, né? pariparoba, isso. É. A pariparoba. Tem Enfim, muita tem planta. aqui nesse cantinho nasce muita coisa, né? A capixaba que é a preferida. A capixaba vendia muito, cara. O A pessoal adora a capixoba, né? capixaba. É, ela é muito gostosa. É. Ela é muito excelente, né, cara? Escuta, tem uma planta, você mora com dois europeus aí, né? Dois É, franceses, um casal de isso. franceses. Isso. Aquela urtiga, Sim. que é rasteira. Essa planta é muito consumida na Europa, cara. E Ah, ela é essa eu não conheço. muito medicinal, ela é ótima para quem tá com anemia. Sim. Ela é usada na alimentação normalmente, cara, lá. Sim. E assim, em diversos países eu vi isso aqui. A Eu tive urtiga. muda dela uma vez, já perdi. Tá. Mas seria legal vocês terem ela, porque tem as nossas urtigas aqui, Sim, que são sim. todas comestíveis também. Sim. Mas essa é lastrante, ela dá muito. No Você chão. precisa até plantar num tanque de cimento, senão ela vai dominar, Vai que né? vai. Não, É. é isso. Mas só pra você ficar No, a sabendo. artiga não É conhecia pra lá? muito. É, por aqui é mais fácil. Opa, estou vendo alguém da minha família aqui. É, tem umas meninas aí. Vocês criam abelha aqui no meio das É, tem coisas um mesmo? pouquinho. Ela é bem Ela é mansinha bem essa, né? mansinha. É, porque dá pra selecionar as famílias, né? É, ela é bem mansinha. Quem cuida mais é o Dadu. Então ela convive bem com a gente aqui. Só não pode ficar roçando muito É, na chegar muito borda, perto e né? fazer barulho, ela não Mas a gosta, né? gente fica. É, nunca aconteceu nada assim. Nenhum Ela é muito. acidente? Nunca picou ninguém essa abelha aí. Ela já tá aí desde o começo. Foi uns 5 anos que ela fica aí, ó. Vocês tiram mel dela de vez em quando? O Dadu tirou domingo Para agora. consumo de vocês. É para consumo próprio. Não, É só não... uma caixa. Ah, só tem uma É caixa, né? só uma. Já tinha três, mas agora é uma só. O pessoal sabe que eu vou filmar? Sabe, Sabe? sabe. O Então tá pessoal bom. tava aguardando aí. Escuta, isso aqui é cerca elétrica? É, a gente tem o Ui! problema do javali, tá desligada. É, a gente tem um problema sério de javali, né? É, Aham. assim, aqui tem uma. Pô, as principais coisas que assim que dão na terra aqui de uma forma simples, né? Que é o milho, mandioca, inhame, batata doce, a gente nunca tava conseguindo plantar. Ele passava aqui direto, já trombei ele na rua, aqui na estrada, na varanda de casa. Tava destruindo mesmo. E ele passando mesmo, assim, na borda das casas, né? Espantando os cachorros. Então a gente acabou de instalar, faz um mês para voltar a plantar raízes, né? Nossa, mas Porque. e vai segurar porque diz que às vezes passa manada e aí o primeiro leva choque e os outros não E estão os. nem aí. É, Vocês não bom, sabem chamei ainda, né? um parceiro lá de Sapucaí, que lá tem muito mais. Ele tá há 6 anos Tá usando e essa não cerquinha. falou que. Assim, tem que ser bem feito, né? Não, você, às vezes o pessoal adapta uma de gado e faz meio de qualquer jeito. Ah, Tem um pouco disso. Isso tem que que ser costuma dar específico problema. para esse problema. É, e aí tem todo um jeito de fazer um bom aterramento. Tem um monte de coisa. O cara veio aqui e deu uma super. O Jonas, ele deu uma super força pra gente, assim, sabe? E aí a gente fez um esquema que. Bom. Que tá segurando até É, ele agora. lá em Sapucaí tem 6, 7 sistemas que ele instalou, já tudo com mais de 3, 4 anos pelo menos, e estão todo mundo tranquilo, dormindo tranquilo com as mandioca lá. Legal, que bom, então Então a bom gente saber. agora voltou a plantar, né? Batata doce, inhame, mandioca e milho, que eram coisas que Que a era gente o que tinha eles comiam. excluído e que, puta, é uma base alimentar incrível, né? É claro, claro, não E, é pô, mandioca, comida. né, cara? É, Como é que você não vai plantar você tem que mandioca, ter, né? né? Não Legal. dá. Então a gente conseguiu, tem 2 mil metros cercado, mais ou menos, né? Por onde Então, que a gente entra aí? vamos ali no portãozinho. Vamos por lá? Vamos pular. Pessoal plantando. Todos moram aqui? Não, esse pessoal? Não, só eu e o Dadu. Aham. O Zé é parceiro nosso antigo já e começou tudo com a gente. A Cat que tá aqui é uma das bolsistas do CSA. São pessoas que trabalham uma manhã por semana e levam o alimento para casa. Aham. Uhum. Ah, é? É. E a Legal. gente tem 5 bolsistas. E esse moço aqui? Isso daí é a preta. A preta, mano, Essa é que caçadora, linda. boa. Essa é espantadora de javali. Você que tinha que cuidar do javali, preto. Ela tem também, é que os bichos são bravos. É, quando vem em bando, né? É, não, ela fica de vigia, pelo menos, ela avisa, mas se encarar, que bom que ela não encara, senão acaba se dando mal. Bom dia, plantadores. É.
Posso perguntar o nome de vocês? Ou vocês têm timidez na câmera? Bom dia, como que é seu nome? Catarine. Catarine, você é bolsista, o Viu ele estava falando, é isso? Sim, sou. Faz parte da CSA e está aqui dando uma manhã, é isso? Isso. Onde que você mora? Eu moro aqui no Souza. Ah, mora no Souza, legal. Sim. Vamos ensinar para o povo como é que planta batata do jeito agroecológico? Sim, a gente está plantando um consórcio. Uhum. Então aqui a gente está colocando batata inglesa. Uhum. A gente está mantendo uma distância para que elas consigam crescer em harmonia. E aqui a gente está colocando milho. Ah. E no fim da tarde vamos colocar brócoli nos espaços em que não colocamos. A mudinha de brócoli já, isso, né? E a terra, você sabe o que tem aí embaixo? Não foi preparada? Que jeito? Eu não participei do preparo. Não, dessa terra, então vamos perguntar para outro. É uma coisa bem coletiva. Uh-huh. Eu gostei dessa cobertura morta aqui, viu? Isso me dá uma sensação de que a planta vai sair bem num lugar bem gostoso para ela. Sim. Legal. Obrigado, Catarina. De nada. E o senhor é o Dadu? Isso. Muito prazer, Dadu. Tudo bom? Tudo jóia. Você é francês? É, ninguém é perfeito. Como assim? Você escolheu o Brasil por quê? Porque eu acredito ainda que pode ser o melhor país do mundo, né? E o povo daqui é muito alegre, então eu pirei, viajei aqui, eu pirei como muito gringo. Oh, bom, obrigado pela... A nossa velha Europa, infelizmente, tá tudo feito, surfeito, e tem muito, muito chato lá, então... Que legal. Viajei um pouco ao redor do mundo, que seja do leste, do oeste, e escolhi a América do Sul, que é o Brasil particular. Que bom. Aí com sorte a gente achou um pedaço de terra que era no nosso bolso, um que legal, preço razoável e num lugar perto de uma comunidade maravilhosa. Que bom. Então a gente tenta somar com essa comunidade da maneira, né, como a gente pode, né? Tá certo. E pelo menos preservar essa mantiqueira e tentar preservar ela beca e unha, porque às vezes são pessoas de fora, não quer dizer, mas que tem mais essa noção de preservação que alguém aqui não tem. Então a gente tenta mostrar que tem que voltar a trabalhar a terra, tem que preservar as águas, tem que... É o capital que vocês têm, que nós temos, a planeta, é nossa sobrevivência. Então, e de onde eu venho não tinha água, não tinha essa abundância. Então aqui eu estou super feliz. Aqui é porque... mais perto do paraíso, né? Nossa, aqui é uma abundância de trabalhar, de relação humana e de fratura, de alimento. E de, bom, tem legal que trabalhar mais. Tá bom. Ô Dadu, essas mudas de batatinha, você sabe de onde vieram ou não? Elas vêm de São Bento. São Bento. Não, Gonçalves. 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 Da onde que é, Yuri? Eu peguei em Gonçalves, mas é de Maria da Fé. Essa, tá, essa daí. Vocês selecionam de alguma maneira essas mudas? Na verdade, eu comprei de um produtor de batata orgânica, muito experiente lá, que ele planta há 30 anos. Ele traz essa batata. A batata, ela tem um problema que quando são várias gerações, vai ficando umas doenças no solo. Ah. Então você não consegue reproduzir. É a primeira vez que a gente está plantando, né? Você não consegue reproduzir ela falar tanto. Fica coisa no solo, né? Se eu ficar pegando a mesma batata e replantando, ela vai dar várias doenças, que ela não é daqui, né? Sim, é uma planta então, de fora. Então a gente está fazendo um teste para ver como é que lida, mas essa batata, ela vem da Argentina. Uau! Ela vem da Argentina para ela vir limpa, né? Sem doença, daí é uma batata orgânica. E aí é uma batata de qualidade, assim, né? Para uma produção maior, não é uma coisa muito rústica, né? Quando a gente vai trabalhar com a coisa muito rústica, a gente prefere usar a batata doce, o inhame, o milho também e a mandioca. E a mandioca, é. Agora a batata é uma, assim... É uma tentativa. É uma tentativa. Vocês estão fazendo. Vamos ver como é que ela vai. É, aqui a gente escolheu ela porque ela tem um ciclo curto. Então como a gente não tem tanta área, se eu plantasse tudo de inhame e mandioca, por exemplo, eu travo. Daí no inverno que eu vou trocar a cultura, aí eu não tenho espaço, né? Então a gente travou um pouco com inhame e mandioca um pouco mais para lateral e para cima. E aqui embaixo a gente está tentando coisas de ciclo um pouco mais curto. Uhum. Né? Para não ficar só a batata doce, a gente variou um pouco, né? Porque a gente entrega 50 cestas por semana. Uau, não é pouca coisa, hein, cara? E aí uma variedade legal, né? Eu acho que essa troca é bacana, né? A gente vai fazendo uma transição também dos nossos hábitos alimentares, né? Sim.
Em então, função tipo, do que é possível aqui, né? É, e aí, tipo, acho que tá todo mundo em transição, né? Quem consome, quem planta, então a gente vai dialogando na medida do possível, né? Acho que é isso. Daí algumas plantas mais exóticas, outras mais adaptadas, a gente vai vendo o que vai cabendo por aqui, né? Legal. Ô Yuri, vocês fazem o sistema de agrofloresta aqui, não? Sim. Então, uma pergunta. Eu já morei nessa região, eu sei que um dos problemas aqui é a insolação. Sim. Né? Até porque vocês têm uma parte ali do morro que o sol deve se pôr mais cedo. Isso, e tal, no, né? No inverno. Como é que fica essa coisa de botar árvores e mais sombreamento num local que já carece de insolação? É, esse é um desafio, né? Você vai ver que a gente não colocou árvores nessa parte pois é, mais nobre. Por isso que eu tô perguntando. A gente chegou a colocar, mas a gente tirou. Não dá, porque, né? Porque a insolação no inverno é muito baixa, né? E, essa área aqui, no solstício de inverno, 1:30 da tarde já não tem mais sol. Pois é, cara. Né? Então, só que de manhã... De manhã tem muito sol, Tem bastante sol. Então, é uma área possível. Eu tô vendo que, como o clima... A gente tava numa discussão, eu com o Dadu esses dias, que a gente vai percebendo que o clima tá cada dia mais seco, o rio tá cada dia menos caudaloso. Tem ficado mesmo, né? Então, talvez até isso seja, dentro desse colapso que a gente tá vivendo, infelizmente, né, cara? Talvez até seja um ponto importante. A gente percebe que a gente consegue usar pouca água devido à baixa insolação. Ah, tá, porque evapora menos. Isso, e aí a gente consegue trabalhar um pouco mais tranquilo nessa situação, sabe? Tipo, também é um jeito que a gente vai se ajeitando. Então, o que a princípio a gente ficava um pouco frustrado, nossa, a gente tem pouco sol... A gente não pode ter isso, não pode ter aquilo. De repente a gente foi achando vários caminhos para ter várias coisas aqui também. E de repente isso se tornou uma coisa positiva. Porque de repente bate um calorão e tal. E aqui sempre está um pouco mais tranquilo. Já né? percebi isso. E a mata, né? É, em volta é uma coisa que mantém um pouco de temperatura. Mantém. Segura a geada, né? Uhum. Tipo, toda essa mata em volta é difícil cair geada aqui, né? Então a gente consegue ir aproveitando essas qualidades também, né? A baixa insolação também tem uma qualidade. É lógico que eu não vou conseguir ter uma plantação de laranja aqui, né? Mas um abacate, uma banana, Olha, bem. Eu vou te falar, eu comprei o sítio meu, devia ter uns 400 pés de banana. Eu nunca mexi nas bananas, sempre tinha banana o ano inteiro, sim, cara. Então, assim, banana é daqui. É, banana, você já percebeu, banana, né? É super adaptada, né? A gente tem banana dentro da floresta lá, que antes de ser floresta alguém plantou um bananal. É. E que tá lá, e que a gente sobe lá. Sim, e sim, dava até no meio da floresta. É. Outra coisa que dá também no meio da floresta bom, além do açaí, que você já sabe, o café, né, cara? O café. O café é interessante, Tem plantas de café antiga aí, né? De cafezais antigos, cafezal né? Cafezal antigo. É uma coisa que a gente tá estudando agora também, que o rapaz que veio fazer a cerca pra gente deu um toque, é o chá. Chá? É. Tanto o chá mesmo, né, que é o chá branco, chá preto, chá verde, que é a mesma planta manejada de formas diferentes, né, uma é o broto, outra é não sei o que, né, cada um tem um jeito, quanto o chá mate também. Sei. São plantas que suportam sub-bosque, né. Olha, então são interessantes. Isso eu não sabia. O abacate e a banana também conseguem crescer minimamente numa face sul, né, que é igual essa, então a gente também consegue ter algumas coisas, a jaca também é uma planta que vai, né? Alguns tipos de maracujá, esse silvestre, né? Sim, as coisas nativas em geral vão bem, né? Então, assim, limita um pouco, né? Às vezes umas frutas clássicas a gente tem dificuldade, mas... Cambuci, aqui é lugar de Cambuci, hein, eu cara? Acho que Cambuci vai legal, cara. Esse você... A gente ainda não plantou, mas... Eu tinha um pé de Cambuci no mato, legal, né? Algumas coisas a gente consegue desenvolver, né? Legal. A gente plantou um pouco de laranja, a gente vê que ela vai super devagar. É, laranja vai O limão cravo é incrível, né, cara? Ele tá limão por aí. Cravo é aquela lima da Pérsia, aqui também era mato. Sim, consegue galego, super bem. Limão galego. Galego também, tá bom. Eles vão porque são estratos mais baixos na agrofloresta, né? Legal. Então tudo isso... E tem essa coisa da face sul é interessante, né? A gente fica pensando, se você olhar aqui no Souza, depois lá na vista vai dar pra ver. Mas tipo, essa face, que é a face sul, ela tá toda florestada, né? Você vai olhar pra cá, a face norte tá toda desmatada. E eu acho que tem muito a ver com. Mas isso é porque ciclos, do né? uso que o caipira deu da terra. Porque lá batia mais sol, então o pasto se regenera mais rápido. Isso. Então, esse e aqui pessoal... deixa. É. Só que tem um elemento anterior também. Qual? Que, tipo, a degradação da face sul, ela foi. Ela aconteceu mais rápido, porque a face sul é uma face boa pro café. Porque o café é uma planta de sub-bosque. Só que, tipo, não tinha na cultura europeia ou neo-europeia, né? Que é uma cultura do caipira misturado com um monte de coisa e tal. Não tinha isso na cultura de trabalhar com árvores, né? Então o café do Brasil nunca foi um café de muita qualidade porque ele não estava no ambiente propício, ele está em campo aberto. Uhum. Só que o pessoal percebia empiricamente que a face sul era melhor para o café, porque tinha menos sol. Tá. Né?
Então o pessoal degradou a face sul primeiro, com a crise do café, o pessoal largou porque não dava mais para plantar café. E aí, né, com essa crise, o pessoal não plantava em tudo mais, teve que escolher onde que continuava roçando. Na norte, que tem outras possibilidades, né? Tá. Então a face sul é muito claro aqui, né, no sul. Se você sobe na face oposta, olha para sul, tá tudo florestado. Se você sobe na sul, olha, tá tudo. Que interessante, vamos começar desmatado a reparar, entendendo historicamente a nossa paisagem agrícola aqui. Legal, vamos entrevistar o trabalhador. Vai lá, né? Vai lá que o Zé. Bom dia, Zé. Bom dia. E você de onde é? Eu sou de São José. São José dos Campos, isso. Morador, urbanoide? É, na verdade, estou já um tempinho fora já de São José, né? Mas já estou aqui há 2 anos e meio no Souza. Ah, tá, você mora no Souza. Moro no Souza, mas sou de São José. E é parceiro da turma aqui? Isso, já parceiro aí de alguns anos, desde o Pulpa, Permacultura. E como é que funciona essa parceria, Zé? De repente, não sei se ainda tem espaço para algumas pessoas que vão ver e moram aqui na região, né? Quererem participar, como é que é? Olha, a gente trabalha com o CSA, né? E tenta fomentar a agroecologia em todos os sentidos. Mas assim, vocês estão num tamanho que dá para absorver mais gente aqui ainda? Ou no CSA? Chegou no limite já, é? Não, daria. Dá, né? Daria, sim. E... então é assim, é com o trabalho e com o consumo que dá para participar? É porque eu não sei, eu nem sei direito o que é um CSA. Sim, a gente trabalha tanto nessa relação de troca como consumidor e trabalho, né? A troca, né? Que são os bolsistas, né? É, tem uma outra pessoa que trabalha e recebe também, né? Ah, sei. Então tem, essa tem várias funções, várias modalidades. Legal. Do CSA, né? A gente troca de várias formas, né? E afora isso aqui, você faz alguma outra coisa na vida? Ou já veio de um outro lugar que fazia outra coisa? Eu sou formado em turismo, então a agricultura não era minha escola. Não era assim, sua área. Minha área. Mas eu venho estudando permacultura já há alguns anos, né? Junto com o pessoal, então mexendo com um pouco de tudo, assim, dentro da permacultura, né? E a mesma pergunta que eu fiz para ele, assim, o que que te fez dar esse salto, né, de uma profissão para outra, vamos dizer? Ah, qualidade de vida, tenho uma filha também, e tá na cidade há muitos anos, né? Morei em São Paulo também, me formei lá. Ah, então você já foi inoculado com a coisa ruim. Já saí do país também para tentar algo diferente. Voltei para São José e vi que legal. O lugar estava aqui, né? Bem do ladinho, né? Então, esse aqui é o ouro, assim, mesmo, né? Qual que é o tempo que você dedica para cá? Você vem todos os dias? Como que é? Hoje eu tô 3 dias na semana, assim. Mas sempre varia, assim. A gente sempre faz várias trocas. Já escala, foi mais, né? Já foi menos. E o que que você faz do seu tempo que sobra dos 3 dias? Ah, porque o Yuri falou que ele não tem tempo para outra coisa, a não ser ficar aqui, né? E você? Ocupa bastante tempo. Ah, eu cuido, dou uma força para a família, né? Tenho uma filhinha de 3 anos. Claro, conviver com a família. Mas ela não vem aqui de vez em quando? Vem bastante. É uma escolinha boa para ela, né? Ela adora aqui, tem a filha do Dadu lá também, então... Tem uma comunidade de crianças. Tem isso. Então a gente faz um pouco essa troca em casa, né? Eu fico um pouco em casa. Legal. E a companheira sai pra trabalhar e a gente vai vivendo. E lá também tem espaço grande, a gente tem um Airbnb também, então sei. A gente cuida. E vocês têm uma hortinha lá também, de temperos, pelo menos? Tem um temperinho lá, né? Isso, tem que vir aqui umas buscar. Florzinhas que a gente gosta. Nada mais. Como pegar a coisa fresquinha em isso. casa, né? Isso. Legal, então, a gente Zé. Busca viver disso mesmo, da terra aqui mesmo, né? Então não quero atrapalhar o seu trabalho, vamos continuar conversando com o Yuri. Obrigado. Valeu, viu? Obrigado. Yuri, você tem que parar por algum motivo? Não? Não. Não? Eu vi a Regina. A Regina tá lá colhendo. É? A Regina, pode falar? Pode. Bom dia, Regina. Já estava me perguntando onde você estaria. Vem fazer a feira. Vem fazer a feira, que ótimo, né? Uma feira do lado de casa, bom dia. Bom dia, tudo bom? Joia. Isso é um privilégio, né, gente? É. Então, Regina, o Yuri já contou um pouquinho da história de vocês. Vocês estão há 3 anos aqui, né? Acho que é isso, né, Yuri? Eu sempre perco as contas. É. Ainda mais agora, né, com a pandemia, a gente fica sem essa noção do tempo. Né? Ah, agora sim, é. Então, eu perguntei para os outros, né, o que que fez, qual que foi aquele momento que você falou assim, não,
agora a gente tem que botar a mão na massa, agora a gente tem que ir para um lugar que seja mais harmônico, a gente tem que botar a mão na terra. Uhum. O que, que aconteceu na sua vida para falar assim, não, vamos comprar o lugar e vamos fazer? Uhum. Então, na verdade, quando o Yuri e a gente se encontrou na vida, acho que os dois já tinham assim, essa intenção. Esse sonho, né? Uhum. E para mim não veio nem assim de uma crise, eu nem sei quando foi que começou. Tá, foi um processo que você nem sabe qual foi o começo. E era coisa simples assim que eu queria, acho que eu sempre quis poder ver o sol nascer todo dia. Uhum. Então acho que era uma coisa que já veio. Já estava em você. É, e aí quando a gente se juntou, a gente tinha esse propósito juntos, esse sonho juntos, aí aconteceu. E você era alguma coisa diferente, algum trabalho diferente antes de entrar nessa aventura? Então eu sou ainda. O que que você é? Então eu tenho uma formação na área da saúde, né? Eu fiz fisioterapia. E trabalha com fisioterapia? Então eu acabei mais me voltando e me dedicando mais para as práticas da medicina chinesa, né? Acupuntura e umas práticas corporais de Qigong, né? Uhum. E eu sinto, bom, aí depois com essa coisa, com essa situação do isolamento, eu fiquei um pouco afastada, mas isso possibilitou também de ter a produção de chimédico, depois eu queria te levar lá. Claro, vamos sim. Mas eu sinto que isso não me distancia dessa coisa da saúde, né? Porque tá tudo muito ligado. Não, mas tá tudo ligado. Você fazia outra coisa, mas é sempre na intenção da saúde, né? Então acompanhar assim, esses movimentos da natureza, esses padrões da natureza, eles se repetem, né? Assim, dentro da gente também. Então, uhum. Vem de encontro também. Legal. E depois quando a gente faz, isso que a gente também queria fazer, né? Um prato assim com as coisas daqui. Que você também quer fazer? É saúde. Ah, não, então no almoço? É. É. Ah, tá. Não, você tá propondo isso? Mostrar um prato com as coisas daqui, é isso? É, então é isso. Claro, nossa, eu acho o máximo. A beterraba, aí a gente vai fazer com shimeji, com sim, as coisinhas daqui. Maravilha, nossa, me sinto honrado e privilegiado de poder também. Registrar obrigada isso. Obrigada também pela oportunidade. Nossa, é mútuo então a gratidão. Legal, sim. Tá bom. Seja bem-vindo. Obrigado. Valeu. Sim. Yuri? Oi. Vamos continuar nossa conversa? Podemos. Ou você tem algum trabalho que você tem que fazer agora? Posso dar uma parada e... Vamos passear, não, a gente tá tranquilo, estamos para isso. É, então eu gostaria de que você mostrasse, por exemplo, né? Eu tô vendo que aqui, ó, tá um monte de coisa misturada. Tem cenoura, tem brócolis que já foi colhido. Isso. E parece que tem brócolis que vai dar aqui ainda. É, na verdade esse brócolis, o que que acontece? Aqui é um consórcio que ele vem com beterraba. Ah, tem beterraba aí no fundo. É, a beterraba a cada 40 centímetros, uhum. O brócolis a cada 80 centímetros mais ou menos, e a cenoura em linha, quatro linhas de cenoura. A gente produziu bastante cenoura esse ano. Esse brócolis, eles estão todos meio raquíticos por causa do jacu. Como a gente tá longe de casa aqui, o jacu, ele bicou todos esses brócolis, né? Então eles atrasou. Eles não cresceram. Daí atrasou ele, daí ele não sai na hora certa no consórcio, ele não consegue se desenvolver muito bem. Uhum. Né? Mas eu até vi uma couve-flor aqui, que a gente já pode pegar. Opa! Que é uma que o jacu... Couve-flor faz vista, né? É. Eu tava vendo de longe, o jacu... Esqueceu. Passando, a minha pergunta era, essas cenouras estão boas ainda, né? Estão boas, elas estão crescendo ainda. Ah, o brócolis, a couve-flor, aliás. É. Uhum. Vou levar lá pra gente comer. E o consumo das folhas? O pessoal costuma consumir também, né? É, às vezes consome como couve, né? A couve, couve-flor, o brócolis, o repolho... É tudo a mesma família, né? São a mesma espécie, na verdade. Espécie, né? São a mesma espécie, exatamente a mesma espécie. Então aqui, na verdade, a gente acaba pegando algumas que ó, já estão no ponto, mas assim, elas não cresceram muito porque não se deu bem nesse sentido do jacu, né? Mas aqui sai cenoura pra caramba ainda. Vixe, imagina, eu tô vendo. Pra caramba. Eu tô vendo. Então ela vai, ainda vai, né? Esse é um dos consórcios, né? Do outro lado, eles estão um pouco mais claros, porque aqui são consórcios mais rústicos. Mais antigos, que a gente faz, né? É, e aqui já tá no final do ciclo, né? Agora sim. Vai sair nessa cenoura aqui. É, antigo falo mesmo. É, olha que linda. Vai sair daqui e vai, enfim, né? Ali atrás tem salsão, que eu tô vendo, né? Salsão? É, eu acho que sim, aqui. Não, acho que não. Ó, salsão... Aqui. Ou é salsinha? Não é possível. Uma não, salsinha? Ah, aqui, uma salsinha. Nossa, mas ela tá tão bonita que parece um salsão, gente. É, essa daí ficou... Essa daí entrou no... Não, essa aí... Isso aí eu acho penetra, que provavelmente né? É uma rebrota, cara. Ficou sim. Uma raiz aí do último ciclo, ela ficou, porque normalmente não tem salsinha nesse consórcio. Não, né?
Mas às vezes Yuri, fica, né? Vale aquela regra assim de que tudo que é orgânico e que foi plantado sem coisas muito químicas é menor e mais feio? Não necessariamente, viu, Chico? Tipo, não é assim. Tem muitas formas de se plantar orgânico. A gente pode plantar o orgânico de forma convencional, que o que seria isso, né? Você só substitui os insumos da agricultura convencional e coloca insumos orgânicos que são mais caros. Aí é tipo uma agricultura gourmet e que tem o mesmo princípio do convencional. Para se comer com os olhos também, né? Isso. E aí a gente tem aqui um processo agroecológico mesmo. O CSA tem um envolvimento muito grande dos consumidores, que são os coprodutores, né? Então as pessoas entendem. Então a gente aqui prefere fazer uma agricultura de pouco manejo, sabe? Que dá menos trabalho, que a gente consegue plantar mais e não ligar tanto para a estética dos alimentos. Porque, né, as pessoas já estão conscientes, sabendo que não é a estética que vale mais, né? Isso, e porque as pessoas vêm aqui, ajudam e trabalham e vê que às vezes para manter aquilo tudo limpinho e tal, para ficar daquele jeito, demanda um trabalho que é uma escolha. Você pode fazer daquele jeito, plantar menos, né? E às vezes você vai ter que ter insumos mais caros e tal, então... Eu acho que vocês fizeram uma ótima opção, cara, porque dá menos trabalho. Não, dá menos trabalho. E tá lidando com pessoas que vão valorizar o produto. É, né? Que valorizam o processo todo, né? E aí, tipo, a galera vem aqui, né? É muito louco. Quando o pessoal vem, às vezes, colher, e às vezes a gente vende pra alguns lugares, daí tem que ter um pouco de padrão, né? Mesmo que a gente vende pro Instituto Baó em São José, que é super legal. E, tipo, tem que ter um certo padrão, por mais que eles trabalhem também essa desconstrução do padrão, né? Uhum. E aí é muito louco, quando a gente colhe ou colhia para feira, o pessoal, o coprodutor, a gente às vezes imaginava que o coprodutor ia vir, né, porque eles colhiam para eles e iam destinar alguma coisa para vender para entrar para a rede, né, para o nosso grupo fortalecer financeiramente. Eu sempre imaginava que poderia acontecer do tipo, a gente quer ficar com esses mais bonitos para a gente, uhum, e o que sobrar vende. Mas acontece justamente o contrário, o pessoal não quer, quando participa do processo, não quer jogar nada fora. Então a galera chegava e falava, essa rúcula, sei lá, tá feia. Então vamos jogar pra galinha. Não, vamos ficar com essa rúcula feia, né? O que ele tá mostrando ali? Eu pensei que não é tão pequeno assim. Uhum. Tá meio bagunçado, porque a gente trabalha com cobertura de sola viva, né? Sim, também. Sim, eu vi, é. Então, eu pensei que você ia comer, assim, porque eu já vi gente comer com terra, assim. Ah, não, mas aqui? É. Ah, nossa, como eu acho que os franceses são meio loucos, então eles são mesmo. Não tem problema nenhum. Os tomates aqui, ó, que tem dá pra comer tudo aqui, sem. Os tomatinhos que o passarinho plantou, isso a gente nem planta. É. Legal. E será que os japoneses são doces também? Eles vão comer assim sem lavar? São também! Alguns, né? Mas, eu te interrompi, você estava falando, não, né? Tranquilo, é isso, né? Então a gente... eu acho que a tecnologia da agroecologia, ela é uma tecnologia social também, né? Claro. Se a gente pega os mesmos padrão de vida do shopping, do mercado, não você sei vai o quê, repetir e tenta aqui, só você vai colocar, se estressar, né? A gente vai recriar a mesma coisa, a mesma loucura. Claro. Então, a gente tem que ter novas relações sociais, novas relações de consumo para para se integrar a como a natureza se comporta de uma forma um pouco mais livre, né? Sem, uhum, a gente ficar controlando tanto. Ô Yuri, eu estava falando com o Zé, se tem espaço para novas pessoas aqui fazendo parte do CSA, é assim, pelo porte, pela área que vocês têm de plantio, né? Alguém que mora aqui na Redondeza talvez gostaria de participar. Existe esse espaço ainda ou não? Existe. Assim, a gente está hoje num ponto ideal, né? A gente não está planejando crescer mais. Ele está bem estabilizado. Mas assim, sempre tem um fluxo, né, de pessoas. Alguém que entra, alguém que sai. Alguém que sai, né? Então, normalmente a gente sempre tem duas ou três vagas, assim. Sempre tem, sabe? Legal. A possibilidade. Porque sempre como tem um fluxo, porque também é uma vivência diferente, né? Então tem gente que às vezes não se adapta para a vida dela naquele momento, né? Isso não normal, dispõe daquele comum, tempo, né? Ou não é aquilo que ela... Não é aquilo que ela quer. Então às vezes as pessoas vão descobrindo isso e ou mudam de lugar, ou fica difícil a logística. Então sempre está entrando e saindo. Então a gente está sempre com duas ou três vagas por isso. Tem hora que a gente passa três do limite que a gente estabeleceu, porque sabe que daqui a pouco sai dois ou três e estabiliza. Uhum. Às vezes cai um pouquinho e fica, né? A gente está com 45 cotas, só que tem... só que tem mais 5 pessoas que trabalham que pegam as cestas também. Igual a minha família, do Dadu, do Zé, que não estão nessas cotas, são os agricultores. Mas que também então vai chegando sempre, né, ali entre 48 e 50, né? E aí a gente entrega itens, são três tamanhos, né? Porque o CSL funciona assim. A gente tem uma área, a gente fez tipo um plano de negócio dessa área. Quanto que custa produzir aqui? E quanto que essa terra pode dar? Então a gente delimitou, ele pode atender mais ou menos 50 famílias, 50 cestas. E custa X reais. A gente pega custa, sei lá, 7 mil reais por mês, vamos supor. A
gente pega 7 mil, divide por 50, todo mundo paga e todo mundo é sócio. Então tudo que é produzido é de todo mundo. Uau. Né? Então a gente é sócio. Eu, como agricultor, eu só sou eu, Dadu, Zé. Você é mais organizador. A gente é um pouco de organizador, mas também tem coprodutores, igual a Satu, por exemplo, que é organizadora e também tem cesta. E a gente é mais é como se fosse o braço da comunidade, né? O pessoal sustenta, essa galera toda sustenta a agricultura rolando aqui. Uhum. E isso faz parte de sustentar o agricultor vivendo bem. Então, tipo, a gente tem salário, a gente tem férias, a gente tem... Sei. Entendeu? Tem todo... É uma coisa que não tem para regularizado entre vocês? Não, é mais entre a gente, entre né? Vocês. Porque é regularizado da forma que a gente seria o dono, né? Então a gente não é registrado que eu por falo nós mesmos. Enquanto justiça trabalha, essas coisas não, né? Não, tem uma... Assim, a gente não tá CLT, né? Mas tem uma certa regularização porque nós, teoricamente, oficialmente, a gente é o dono. Uhum. Então a gente é como se fosse o proprietário, né? E aí o resto são acordos informais. Tá. Então, tipo, eu não vou entrar com processo trabalhista contra eu mesmo. Então, a gente já é o dono, né? E as outras pessoas tem algumas trocas pontuais e respeita isso também, né? Tipo, ninguém trabalha mais do que 3 vezes por semana, porque isso configura vínculo. A gente tem essa preocupação. Posso botar um telefone de divulgação ou você não precisa? Vocês preferem que as pessoas cheguem pelo... Eu acho que pode, até porque, assim, o CCA é uma coisa que ele é bem local, né? A maior parte mora aqui. Se tiver alguém meio de perto ou de São José, a gente entrega. Pode pôr o telefone. Tá bom. Mas quem quiser saber mais também, o CCA é um modelo replicável. A gente tem 6 já no Vale. Então tem vagas em outros. Sim. Às vezes mais então perto da casa da pessoa. Né? Porque esse tipo de coisa perecível, ela tem que ir para o lugar mais próximo possível. Não só perecível, tudo deveria ir para o lugar mais próximo possível. Para evitar transporte, carro e tal. Poluição. Então, às vezes, se as pessoas podem entrar em contato, a gente põe o telefone, porque ela pode, às vezes, se não for aqui, tem outros 5 no Vale. Se não tiver nenhum no Vale perto, a gente também faz uma formação e ajuda as pessoas a montarem CSAs. Isso que eu ia perguntar. É. Maravilha, cara. Então a gente ajudou todo... Vocês né, dão uma consultoria aí? Toda a consultoria aí. Cobrada. Pro mundo. Não, não, não. A gente troca uma ideia, indica. Vai chover, é gente. É lógico, se aparecer 50 pessoas não vai dar tempo, né? Mas eu tenho para quem encaminhar. Se eu conseguir orientar 3, aparecer 10, eu oriento 3. Eu passo pro Thiago, tem CSA aqui ótimo, em Monteiro, né? Ele orienta mais. É assim, isso aí, eu também faço desse jeito. Maravilha. A gente dá um jeito. A rede é grande, cara. A gente tá em 40 agricultores aqui na rede Apoena, no Vale, então, que a gente faz parte. Né, dar então. Os braços. O Yuri, a Regina tava falando de shimeji. Vocês já estão vendendo shimeji? A gente produz shimeji. Estão produzindo aí uns 200, 250 quilos por mês, né? E tem excesso de produção? Não. Tem um pouco. O shimeji é muito louco, né? O shimeji, ele tem o tempo dele, né? Você não tem essa de planejar ele. Ele dá picos e picos e é 20 quilos num dia, 200 gramas no outro. Uhum. E você tem que vender rápido. Então, às vezes tem. A gente tá bem estabelecido até para vender. Assim, conserva a gente consegue vender shimeji. Tudo. Tem que fazer isso. Fazemos conserva de shimeji, sim. Não aqui, né? Cuidar da horta do shimeji de conserva é muita coisa. Então, a gente tem um parceiro, que é a Dani. E o Gustavo, que faz esse que tudo que está sobrando, que vai antes de vencer, a gente passa, eles processam, daí conforme eles vendem a conserva deles, eles pagam uma porcentagem para a gente, né? Então fica consignado, assim. Que legal, né? Cara, muito bacana. Yuri, você quer levar lá para a Regina isso aí? Vamos lá. Eu não sei se a gente continua aqui ou ela já vai preparar... Pode caminhar, acho que é meio... dá uma passada no shimeji, que é do outro lado, então, vê tá. Um pouco da horta do outro lado também. Então você me leva, vai. Tem galinha, tem... Tem galinha também. Quer cebola? A cebola, quer pegar? Achei legal, né? A cebola é bonita, viu, cara? A gente fica orgulhoso da cebola. Cebola de cabeça, né? Que o pessoal fala aqui. É nessa linha mesmo. Pode descer mais aí que você vai achar alguma. Uma coisa bem bonita. Você quer colher, Chico? Não. Eu deixo você colher. Eu também tenho horta em casa. Você tem? Essas coisas assim eu já tô... Acostumado. Esse prazer maravilhoso que é arrancar da terra, fresquinho, né? Queria uma bem bonita. A não ser que você queira filmar, pode ser, né? Você pode escolher uma. Então tá bom. Aqui tem. Eu acho que essa aqui tá mais ou menos. Deixa eu pegar você. Um padrãozinho. Chico. Isso aqui. Você segura, Yuri. Vai mais uma, Regina? Vamos. Não, mas assim, eu quero saber pela quantidade. Precisa mais? Precisa. A cebola também, ó, não estraga. Ah, olha uma grandona aqui, achei. Achou? E essa tá tão gostosa. Essa aqui, ó. Essa aqui parece aquelas que a gente compra no supermercado. Essa tá bonita. Essa daqui dá pra você até comer igual o Dadu fez, ó. Dá pra comer. Dá mesmo, né?
É muito bom. Vamos comer um pedaço. E ela, né? Assim, ela é mais doce. Não é? Delícia. Não, ela é muito boa. E aqui a gente até teve um probleminha de consórcio com ela, mas ela acabou vindo bem. Uhum. É que aqui já teve ervilha torta, já teve rúcula, já teve rabanete, né? Agora só sobrou o finalzinho, que é a cebola. E a gente fez uma colheita das maiores, ela deve crescer um pouquinho mais e deve sair, né? Por isso que tem esse estaleiro, era da ervilha torta. Achei que era pra ervilha, né? É, agora ela já foi há muitos meses que não tem. Agora vai vir a vagem, né? A gente vai aproveitar e a cebola sai e a vagem entra. Regina, você me falou que ela é mais docinha, mas assim, sabe igual quando você come mostarda? Uhum. Desentope o nariz? Uhum. É. Ela tem uma picância que sobe. Ela, né? Pode ser docinha, mas ó. É. Explosão de sabores. Você vai fazer isso mais tarde, Regina, essa comida? É, vou fazer. Tá, não... Daqui a pouco, na verdade. É, porque o Yuri vai me levar, acho que no shimeji, né? É. É a Regina que vai. Eu colhi ela que já, cuida. Porque eu colho de manhã e no final do dia. Sei. Aí eu colhi de manhã, porque senão ele fica muito grande, ele passou a noite inteira. Mas eu deixei uns lá que dá pra gente colher. Ele cresce do dia pra noite, né? Ah, cresce da manhã pra tarde, assim, da manhã pra almoço. Com esse clima quente, né? É. Legal. E daí, pra gente fazer o shimeji também pra almoço. E uma última coisa desse lado que dá pra dar uma olhada, acho que é a adubação. Que sim, é ali no eu não perguntei como é o preparo da terra, né? É, aqui a gente... O preparo da terra é basicamente com matéria orgânica. Uhum. A gente tem um canal de esterco de cavalo aqui também, que às vezes a gente adiciona. A gente já usou, agora não usa mais, um pouquinho de pó de rocha para dar uma equilibrada, mas o solo já era bom. E agora basicamente a gente vai pegando a matéria orgânica do entorno e colocando, e a gente usa um bokashi. Ah, vocês fazem bokashi? É, vocês fazem? Isso, a gente faz, tá aqui, ó. Dá pra ver. A gente usa um bokashi que, na verdade, é isso, né? A gente entende que um bom solo é um solo vivo. Solo vivo, claro. Então, o bokashi, esse bokashi que tá aqui, ele vai um pouco de farelo. É um pouco de refugo de várias produções, né? Uhum. Mas ele tem um pouco de farelo de arroz, da produção aqui na região do Vale. Ele tem um pouco de torta de mamona, que é refugo de produção de mamona. Ele tem um pouco de farinha de osso de boi, que é refugo de frigorífico. E ele tem um pouco daí de terra da floresta, um pouquinho, que é para inocular os micro-organismos. Vocês misturam tudo aqui, não? É, a gente mistura tudo aqui. E aquele processo que teve gente que já faz num negócio de bambu, num oco de bambu, vocês não fazem isso? É, para tirar o EM, né? É. Então, poderia fazer isso, só que no caso eu não faço, porque eu pego um pouco de terra da mata, que já tem essas coisas. Tá. E esses farelos, todas essas misturas, elas são otimizadas para receber esses micro-organismos, né? Uhum. Então, a gente faz essa mistura e eu com um pouco, 20 litros de terra do meio da mata, da terra mais fértil que eu tiver, eu coloco um pouquinho aqui para o micro-organismo colonizar. Certo. Aí ele fermenta por 10 dias e aqui ele já estabilizou, né? Ele já está pronto. Então, vai uma quantidade assim, mais ou menos, por metro quadrado. Metro quadrado. Né? Então, é um adubo super concentrado. Porque, na verdade, ele tem um pouco de nutriente, mas o principal é que ele é uma colônia de micro-organismos. Então, que já vai acelerar o processo de decomposição das coisas que tem que decompor e vai gerar nutriente disponível, isso, é isso? Ele vai disponibilizar. A terra em geral tem, né? O que, qualquer terra, basicamente, tem boa parte dos nutrientes que são necessários, né? E só que eles não estão disponíveis. Então, quando você inocula muita vida no solo, que é a intenção do bokashi, né? Ele fermenta um pouquinho aqui, depois ele vai para lá. A gente está. Ele está levando pouco nutriente, ele está levando mais os trabalhadores da terra, uhum, que vão disponibilizar que vão o que tem disponibilizar. Lá. Né? Então a gente vai colocando matéria orgânica sempre, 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 sempre matéria orgânica e colocando um pouco e de. E isso bocagem. Acelera o processo, né? É, ele faz o processo acontecer intensamente lá, isso que é bom, né? Eu não gosto muito, é lógico, é válido também, mas a gente não gosta muito de trabalhar com compostagem, porque a compostagem, ela. Quando se faz um composto. 70% do que tem de interessante naquilo é o processo. Aquele, quando ela esquenta, os micro-organismos estão ali, daí você espera estabilizar. Para usar. E daí você usa. Daí você vai usar 30% do potencial, porque o potencial maior é aquele momento. É aquele momento. Você sabe o que eu faço? Eu deixo a semente de tomatinho crescerem, de abóbora, sim, então elas aproveitam isso aí. Aproveitam. E são as que nascem lindas na compostagem. Nascem maravilhoso. Nascem lindas, porque aquele momento é o legal. Você faz o composto, às vezes, do lado de uma árvore, aquela árvore é a maior beneficiária. Ela que está aproveitando. É, então, tipo, a gente tenta fazer esse processo lá no canteiro. Uhum. A gente inocula matéria orgânica no canteiro e isso daqui é uma bomba de micro-organismo.
gente coloca lá. E a gente usa bastante também, como bomba de micro-organismo, o resto dos cogumelos. Quando para de produzir, eu jogo tudo lá. Né? Mas aí só tem shimeji ali, só que vai atrair outros. Não, porque no final, aquilo ali também é um negócio, o bloco do cogumelo, ele é feito para nascer fungo, né? Ele tem tudo ideal para nascer fungo. Então quando ele vai chegando pro final, ele vai contaminando, entre aspas, né? Como o pessoal da produção de shimeji chama, com outros fungos. Que para vocês é benéfico no caso, né? É, que é muito benéfico no solo e tem que sair lá da estufa, porque senão ele contamina cedo e diminui a produção de shimeji, né? Tá certo. Então, só que no final ele tá sempre contaminado, entre aspas, que na verdade ele tá colonizado de coisas excelentes pro claro. Solo, né? Bacana. Tipo, ele sempre vai pegar um fungo, que é o tricoderma, que é péssimo pro shimeji, quem produz shimeji convencional morre de medo do tricoderma, na fala que você tem que jogar 3 km o bloco, porque o tricoderma é terrível. Ele sempre vai ter, porque o tricoderma ele tá aqui. E o tricoderma, meu, um pote de tricoderma, assim, de 1 litro que você usa, uma aplicação nessa horta aqui, custa R$150. Né? Só que o tricoderma tá aqui em todos os lugares, né? Não adianta a gente lutar contra ele. Então a gente deixa ele colonizar lá e traz pra e cá. Traz de pra novo, cá aquele. E dá tudo certo. Ô Yuri, como é que vocês fazem esse bokashi? É no ar livre assim? Vocês cobrem com alguma coisa? Ah, é, ele tá coberto. Só? Ele tá num lugar coberto pra não molhar, porque senão ele apodrece, né? Uhum. Então, na verdade, a gente mistura ele e deixa dar um ponto de umidade e por 10 dias a gente fica virando, porque ele chega a 70 graus, né? Ele sai fumaça, assim, ele faz um... E tem um cheiro forte, né? Ele agora tá estabilizado, tá com cheiro fraco. Mas ele fica com um cheiro forte, por isso que é bem longe das casas. É, eu não senti um cheiro forte quando eu cheguei aqui. É, ele tem um cheirinho, mas nossa, quando tá fazendo é muito. É muito mais forte. É, e aí ele... É isso, daí a gente vai controlando a umidade e virando ele pra ele não esquentar muito, não desnaturar, né? E acabar... Daí depois, na hora que ele esfria, dá uma esfriada, a gente coloca lá no canteiro. Às vezes até antes de esfriar eu gosto de colocar, porque a atividade ainda está intensa. E como ele não vai ser uma camadona, não vai esquentar as plantas, né? Ele vai pulverizado, assim, né? É, o calor. É duas mãos, assim, por metro. É... Duas mãos dessa por metro? É, assim, né? Uma mão... Não é muito, cheiro. Né, gente? É, um pouquinho. Mas, peraí, isso é... Vocês reviram a terra, misturam com duas mãos disso aí, e é isso que vocês usam ou tem mais alguma coisa? Não, é basicamente. Basicamente, isso. Aí tem a cobertura morta. A cobertura morta. Que ela vai incorporando também, né? É, o que a gente faz também é tipo assim, toda a limpeza de terreno em volta, a gente acumula no caminho. Se você olhar o caminho lá, tem sempre assim, tipo, aquilo que não serve de cobertura morta, que às vezes é tronco, é galho, é muito rústico, que vai machucar a plantinha, a gente põe no caminho. No entre canteiro. É. E daí, no próximo ciclo, aquilo lá decompôs também. Eu quero que aconteça a decomposição. Então, eu jogo um pouquinho de bokashi no caminho. Ah, tá pra ajudar. É, às vezes, quando a gente tá com sobra de esterco de cavalo, a gente põe no caminho também. E aí vai fazendo uma microcompostagem no caminho. E ali, como vocês pisam sempre, não vai crescer muito mato também. Não cresce, né? Muito mato, ele fica ali legal e também tá do lado das plantas, né? Ele cria comunicação entre os canteiros. E aí depois que eu vou preparar, eu vou tirar tudo, você viu como o canteiro fica cheio de coisa, né? É. Então você vai tirar todas essas adventícias, as plantas espontâneas, e vai colocar do lado, né? Daí a gente prepara o solo, né? Eu não reviro ele, nada, né? A gente só dá uma quebradinha para não desestruturar, põe o bokashi. Então você não revira muito o não. solo, mas também porque já tem de outras vezes, né? É, a primeira vez a gente revirou. Ah, bom, isso. A segunda, tá. A terceira, depois a gente parou, porque ele estruturou. Senão você desfaz o trabalho dos micro-organismos. Uhum. Então a gente só, né, só tenta tirar, na verdade, as raízes que ficaram. Você viu aquela salsinha que nasceu Nossa, lá no meio? Maravilhosa. Foi uma que não saiu. Né? Então a gente tenta tirar, porque daí senão vem muito forte um caruru, uma outra coisa que não vai deixar a gente plantar. Tá. Né? Então a gente faz esse processo. E aquilo que a gente colocou no caminho, no próximo ciclo, vai ser uma camadinha de 5 centímetros de terra preta. Maravilha. Então eu já jogo para cima do canteiro, pego toda aquela... bagunça, entre aspas, que estava no canteiro, de muitas plantas, de picão, não sei o que, e coloca no caminho de novo, com um pouquinho de adubo. Daí sempre fica coberto o caminho? Sempre coberto. Para a gente não criar ilha de fertilidade, senão você tem deserto fértil, deserto fértil. Então aí os micro-organismos, inteligente eles passam, cara. Eles migram. Faz sentido, viu? Né? Porque a natureza não funciona assim com não, as ilhas, né? Não, não. Então a gente tenta fazer tudo um solo só, terra preta só. Muito legal. Eu tô vendo ali atrás, tem uma... O pessoal aqui chama de cansanção, né? Ah, é? Qual que é? Aí agora não sei se eu vou conseguir dar foco aqui. É aquela que tá da folha larga, que tá do lado daquela bromélia, do lado esquerdo da bromélia. Aquilo ali é uma ortiga, cara. Ah, essa é a ortigona aqui. É a ortigona, é. Sim, isso sim. Aí é comestível, viu? É, então, eu já ouvi falar. Eu fiz um vídeo falando sobre isso aí. Você precisa tirar as nervuras, né? É, você tira o que é espinho. Não, sim. Não precisa tirar a nervura, é só o espinho que você sim. tira.
É, porque ele é ofensivo, né? Mas assim, uma vez que ela murcha, você pode comer como salada. Sim. Você já viu o esquema de você pôr a mão nela e ela não picar? Já vi, porque tem um lado que é isso, não? Não. O que que é? Eu não sou um cara místico, tá? Não Mas sou, tem sou pessoas bem ou momentos? Cara, você vai lá, você conversa com ela, juro pra você. Vai com calma, reflete e tal. Põe a mão devagarzinho, não vai te acontecer nada. Tipo, pede licença. Agora passa isso. Agora passa do lado. Vem com o facão na mão pra você ver. É muito louco. Eu não sou nada místico, mas esse negócio é impressionante, cara. Impressionante. Você chegar lá, pedir uma licença, pôr a mão devagarzinho nela, não acontece nada. Agora passa sem ver, encosta o braço pra você ver. O meu fica todo empipocado. É muito louco. Essa planta é... Já que nós estamos falando nisso, você já viu alguma coisa estranha que a sua mente não conseguiu explicar aqui, não? Além disso? Além dessa? Ah, cara, tem muita coisa, tem, né, muita? Que a gente não conhece, né? Tá, tem, mas então coisa. Fala uma que te impressionou, vai. Cara, a minha mãe, ela é uma bruxa, assim, uma médium, né, e tal. E trabalha a sua família com... é espírita kardecista? Sim, sim. Ah, tá. É. E ela tem um trabalho muito forte nisso. E é muito doido, assim, ela faz o socorro espiritual aqui pra a gente. Distância. E ela fala, não, vocês têm que fazer sempre e tal. E quando a gente dá uma esquecida, cara, é aquela aí semana, aparece 3-4 cobras pra gente aqui e tal. Ela fazer, isso funciona muito, assim, uma coisa que a gente não passa sem é dos socorros espirituais lá da minha mãe. Muito embora a gente não pratique, assim, não seja... Mas vocês não fazem rituais, é isso? Não? Como que é? Acho que a gente não tem tanto essa pegada, assim, né? Não, mas então é ela que faz pra vocês. Quando ela não faz, é que fica faltando. É, aí fica faltando. Ela fala sempre pra gente estar vibrando e na manutenção. Você tem que fazer a sua parte, né? A gente faz a nossa parte, um pouco, né? Mas às vezes na correria esquece um pouquinho e começa, bicho. Começa, é cobra na cama, é cobra no sinal. É um negócio cobra na muito cama louco. É interessante. Isso aí é um ótimo cartão de visita para aquelas pessoas que estão na cidade. Venha ficar cobra aí. Cobra na cama! Aparece cobra na pia e dentro do... Ixi, não, aqui é uma região que tem muita cobra. Tem. Eu já morei aqui. Aqui, mais do que onde que eu morava lá em cima. É. Eu não sei o que tem aqui, que é uma conjunção de fatores. Aqui favorece muita jararaca, não é? É, bastante urutu também. Urutu é, mas é que eu acho que elas são irmãzinhas, né? Não, urutu é uma pretona, sim. É, mas eu acho que é Botrópolis, é a mesma coisa. É, não conheço assim a fundo, mas a urutu é a que eu mais tenho. E bastante araraca. Sempre falaram pra mim que tinha muito. É, eu confesso assim que eu não acho que é tanto, mas assim, eu acho que é umas... Trabalhando todo dia, vocês têm galinha e vocês têm cachorro. Temos galinha. Então isso aí já dá uma espantada. Eu vou achar umas 10, 12 cobras por ano aqui. Mas eu tô trabalhando na roça, no meio do mato, com 10, o mato 12? No joelho todo dia. Cara, eu achava uma ou duas por ano quando eu morava lá em cima, né? Mas é que vocês mexem muito mais na terra do que eu. A gente fica o tempo todo mexendo, né? Então eu não acho que é tanto, né? Mas ó, há duas semanas atrás a gente achou 3 cobras aqui. É, agora o senhor está andando adequadamente. Ah, sempre. E eu chico abelha, que nem um louco. O pessoal até brinca, eu não tiro a bota nem para ir para a praça, meu, porque é isso, né? Aqui é o momento que você esquece. Sempre mato alto, né? Então eu tô de bota só dentro de casa mesmo. Legal, eu trouxe a minha, depois acho que eu vou colocar. Se eu lembrar. A gente vai andar nos lugares mais tranquilos hoje. Não, mas ó, eu pedi a licença para andar, viu? Não, é, aqui é a... Segundo a minha mãe, é a mãe Jussara que cuida da gente aqui. Mãe Jussara? Mãe Jussara. É a dona dos palmitos? É, então, eu acho que é. Deve ser, né? Deve ser, porque tem bastante, né? Tem muito, é uma beleza. A Jussara não pode explorar, né? É, existem processos legais que eu conheço que permitem que alguma coisa, né? Uhum. Mas assim, você não pode chegar e cortar assim. Sim, do nada. Sim, você tem que fazer um esquema, né? É, e é uma planta tão importante, né? Com certeza, nossos bicharadas tudo comem aqui. O inverno ela segura todos os pássaros, né, cara? O esquilo. Se eu cortar a Jussara aqui, o jacu não deixa nenhuma planta minha aqui mais viva. Pois é, olha só. Isso é muito louco, né? Às vezes você fica, ah, não pode isso aqui, mas meu, o jacu vai arrepiar com a gente se a gente tira a Jussara, porque o que segura ele é isso, tem... Então, se a gente mexe muito no equilíbrio das coisas, eles vêm em cima da coisa que a gente está fazendo, né? Tem que dar comida para eles. Tem que dar. E aqui todo mundo come, né, Chico? A gente deixa todo mundo comer. Sim. Às vezes, quando desequilibra um pouco, a gente tem que dar uma segurada, mas, em geral, todo mundo come. Aqui é uma experiência de SAF, cara. Ah, tô vendo uns pés de cítrico, né? Tem uma laranja, aí tem, aqui é uma linha de banana... Né? Essa paineira aqui, ela paineira vai dominar, né? Sozinha. É, essa daí ela vai pra poda, né? Daqui a pouco, ela crescendo um pouquinho mais, a gente poda ela.
Então a gente tem algumas plantas, são cinco linhas aqui e, enfim, elas... Ali pra cima, né? É, vai até ali em cima, né? São só um teste. Aqui vai virar difícil. Um pomar, eu acho difícil vocês conseguirem tirar alguma coisa aqui além de dessas árvores, né? É, então tipo, esse vai ser um pedacinho de pomar. Eu tenho outras experiências lá em cima, né? O abacate que a gente plantou já tá grandão. Olha como o abacate vai bem. Abacate vai, do jeito que tá, no mesmo dia foi plantado aquele abacate e essa laranja, né? Ah, não, mas a laranja vai precisar de sol, cara. Ela tem que ficar num lugar bem mais ensolarado. Tem umas mais pra cima que estão um pouco melhores. Tem um caqui bonito, tem... A gente vai aprendendo, né? Vai aprendendo. Kiwi dá aqui, não? Nunca tentei, cara. Você parece que tem que ser mais frio que aqui. Pode ser que dê, sim, mas... E aquelas berries, né? Aquelas, tipo, os moranguinhos. Dizem muito que aqui é um lugar bom pra frutas vermelhas, pois, né? É. Eu ainda não testei, mas estamos de olho. Eu não tô vendo aqueles moranguinhos que são nativos aqui, Silvestre. Mas tem, né? Tem, mas aqui nessa borda. Acho que vocês deram uma roçada, geral, não tem. Aqui em geral não tem, cara. Nesse pedaço. Tem lá para baixo, perto da nascente, tem um pouco mais, em cima também. Tem umas variedades de amora que são muito grandes, assim, você já viu? Umas amoronas pretas, enorme, de espinho, tal. Não sei, não é de espinho, não. Ah, não? É a moreira, aquela comum mesmo, só que elas são grandes. Ah, não, aquilo lá também acho que é uma boa aqui, porque... Não, a moreira que vai, vai que vai, cara. Vai. Nossa, que vai, cara, Eu tô com várias ali em casa, ali. Vai que vai, eu gosto. Vamos filmar a trabalhadora. Pronto. É que tem umas coisas que nem a mora que você fala, isso é muito fácil, então você nem bota energia, né? Será que acontece isso? Não, tem umas coisas que você deixa um pouco mais livre, né? Pitanga, mora. Mas a gente costuma dar um tratinho em tudo, um pouquinho, assim, pra favorecer as plantas, né? O lirião aqui tá... Eu gostei de saber que vocês comem isso aí fritinho, viu? Vamos levar um pra gente fazer um chá depois do almoço. Vocês cortam as fatias assim, bem fininhas, como se fosse batata... Chips, não? Dá pra fazer assim. Essa eu nunca vi desse jeito. Eu vi gente falar que come o palmitinho dele também, aí dentro. Eu como a flor. A flor, a flor é gostosa. A flor tem um gosto perfumado, forte, assim, perfumado, meio manjericão. Adocicado também, né? Porque tem um açúcar ali dentro. Ah, o moranguinho aqui, ó. Só que não tá com fruta, né? É isso, esse aqui tem que um nós estamos aí. Falando, gente. É. Esse moranguinho aqui. Aqui, ó, tem uma micro aqui. Tem um micro, micro, micro. Isso aqui é só para inglês ver. Eles têm bastante aqui, mas nessa face eu não sei por que. Mas talvez porque vocês deram uma roçada aqui, não sei. Eles ficam em lugar sombreado, né? Eles gostam, né? É muito de beira de trilha, né? Que tem um solzinho, mas... É isso mesmo. Ah, olha aqui, alguém que nós passamos batido aqui, ó. Vocês usam? A gente usa para as áreas novas, né? Quando a gente não mexe muito no solo, é mais para algumas renovações. Mas é a única forma de mecanização que dá para fazer aqui, né? Até é porque morro, aqui é pedregoso e morro, né? Não dá para fazer nada que não seja... isso aí é o máximo, né? Uhum. Então, às vezes a gente usa, às vezes não. Assim, ele foi muito importante para a primeira constituição, né? Da horta. Muito embora a gente, o primeiro ano, assim, metade da horta a gente fez na mão. Pois é, eu tô pensando, pelo que tem de pedra aqui, cara, é complicado, viu? A gente fez do zero, daí depois ele veio, daí isso permitiu a gente ampliar um pouco as áreas de cultivo. Agora, basicamente, não tem mais área para plantar, né? Acabou. As áreas que estão sem plantas aí são áreas muito sombreadas. Uh-huh. Não dá. Então pode anunciar para venda já? não, tá rolando. Não, né? Ainda tem o apego. A gente também empresta, aluga, né? Tá bem usado, a galera usa. O Carlinho já pegou. Sei. A gente sempre vai passando pra galera, né? Aqui vai construir um galpão? A gente não sabe se exatamente vai ser aqui, mas a gente vai construir uma área de lavagem de verduras, né? Construir em breve. Porque vocês estão fazendo na casa de vocês, né? Estão fazendo na casa. Aí congestiona, hein? A gente fazia antes aqui. Que essa é uma área comunitária, né? Que a gente construiu de pau a pique, fundação de pedra. Que era para ser o escoamento. Era um lugar para dar curso, um salão para dar curso e ter uma cozinha e ter um lugar de preparo. E aí, o Dadu e a Marie, eles moram aqui, que é numa fase de transição agora, né? Eles estão vendendo a casa deles
em Jacareí, que eles vão construir lá perto daquela horta. Tá, pra cima da horta. Isso, e daí enquanto isso não rola, eles estão ficando nesse espaço, né? Estão morando aqui. Tá certo. Mas o projeto futuro é que seja um salão para cursos, e uma cozinha para a gente processar um pouco as coisas, e um canto aqui para lavar, né? Já foi projetado para isso, né? E essas outras casas que tem para cá? E daí aqui são duas casas, é uma casa da minha sogra, que, né, da mãe da Rê, que ela tá morando aí com a gente, uhum. Principalmente depois da pandemia. Hoje ela não tá aqui, mas ela tá aí direto, também participa da horta. E a casa de cima é a casa que eu moro. Que você, né, mora, tá. Daí ela, enquanto não tava morando, a gente alugava de Airbnb, agora não estamos alugando mais, que ela tá aí mais sempre, tá utilizando bastante. Mas a gente recebia bastante gente na casa aí. Que legal. Alguma é feita com bioconstrução ou como é que é? Acho que elas têm uma... É híbrido e misto. É meio misto, assim. Na verdade, ela, na minha opinião, ela tem todo o conceito, que eu trabalhava com construção antes, né? Então, tipo, ela tem todo o conceito, mas assim, no contexto da época, foi o melhor jeito que a gente conseguia, assim, com a grana que a gente tinha, com o tempo que precisava e tal, né? Então foi o biscuit com o Sancho que fizeram aqui, já fizeram o vídeo com vocês. Já, o pessoal conhece eles. A gente fez junto aí, né, a casa e tal, eles construíram. Então é uma casa que não tem cimento, né, é tijolo sentado com areia e terra. Nem na fundação? Não, não, a fundação é de pedra. Ah, é de pedra? Ela não tem coluna, ela tá. É de tijolo queimado, estrutural, feito em Sapucaí. Um senhorzinho. Aquele tijolão grandão. Tijolão grandão, assentado sem cimento, as madeiras são todas ou do terreno ou do Carlinhos aqui do lado. De eucalipto. De eucalipto. Então, tipo, tem um seu não, conceito. Ela, né? Não, não, claro. Não, se você a não usou cimento... Tinta de terra... Nem o ferro. Cimento é só... Nem ferro. Não tem ferro. O cimento, ele tá só no chão. No cimento queimado. Contrapiso, cimento queimado, só. E no fogão? Vocês não fizeram fogão a lenha? Não, tem fogão a lenha que a gente vai cozinhar hoje. O fogão a lenha é assentado também sem cimento, assentado com cal, né? E aqui também, essa casa é de pau a pique. Ela só tem cimento no chão. Ah, essa casa é de pau a pique? É de pau a pique. Ah, isso é bom saber. Quer chegar, vamos lá ver. Vamos lá ver agora? É tudo pau a pique, então. Ela é de pau a pique. E esses esteios estão enterrados na terra, não? Estão enterrados, são tratados, né? Uhum. Essas madeiras são tudo daqui, esses batentes são tudo da... Vocês serraram com motosserra. Serrado com motosserra aqui no Carlinhos. Os caibros são o resto de caixa da aviação, resto de caixa. Ah, é? É pinos tratado de refugo. Pinos de... tratado, cara? É refugo de caixa de peça de avião. Mas vocês trataram? Não, ele vem tratado já. Ah, já vem tratado. A galera joga super barato, que a gente pagou R$5, sei lá, numa barra de R$3,30. Uau! Então deu, barateou bem o telhado. Barateou, né, bem, né? Fechamento com um taco velho. Ah, é, taco velho. O reboco não é de cimento, reboco de cal. Reboco então, de cal. Também não tem. Vocês pintaram com o quê? Aqui que tá rosinha, botaram um pó xadrez. Colocou um pó xadrez, acho que ainda não tá pronto, né, Marie? Tudo bem? Bom dia, Marie. Quer dar uma entrevista? Bom dia. Marie quer falar um pouquinho? Marie é a esposa do Dadu? Olá, bom dia. Tudo bom? Tudo bem. Bom dia. O que você está fazendo aí, Marie? Não, estou tirando umas coisinhas que a Vivi estava aqui ontem. Ah, tá. Ela fez umzinho. Ô, Marie, como que é morar numa casa de pau a pique? Ah, é muito gostoso. Você na França conhecia isso, não? Não, lá tem outras técnicas. É mais taipa, fazer umas paredes mais grossas, assim, mais maior. Sei. E assim, é igual a uma casa convencional de tijolo ou não? A gente tava morando aqui, a gente ficou 2 anos alugando outras casas aqui no SUS, e a gente tava morando numa casa de bloco. Ah. E meu, foi toda a diferença, aqui é muito mais gostoso. Uh-huh. Menos frio no inverno. Beleza. Esse é o Rocket Stove que o Dadu fez. Ah, é isso aí pra esquentar? É. Ah, olha só. Ela não tá acabada, a gente precisa ainda colocar a terra aqui ao redor. Ah, vocês vão botar terra ainda? Sim. Ah, por isso que é essa malha aí. Isso. Tá certo. Mas é assim, o Dadu ficou pesquisando, assim, se chama Rocket Stove em inglês, ou Rocket Dragon aqui. Ele pode explicar melhor do que eu. Mas é assim, uma combustão muito mais... Então gasta muito mais lenha do que uma... Menos lenha. Menos lenha. Não, é para um poder de calefação muito maior. Tá certo.
Esse é para esquentar, né? Sim, para esquentar no inverno. Na verdade, ele esquenta o barril e o banco. Ah, esquenta daí, isso também? Isso. Tá, tem um duto que passa dentro. Ah, tá. É isso aqui que sai para cá. Então, o funcionamento desse negócio que tem uma dupla combustão dentro, tem um tambor dentro, com chaminé de tijolo, ao redor tem um tambor cheio de vermiculite que vai armazenar o calor. Aqui tem o início do fogo, a fumaça ela sobe, ela esquenta tanto, aqui chega a 1000 graus embaixo. 1000? Ela pega fogo de novo, a fumaça, e ela sai para o conduíte. Normalmente aqui eu não tinha espaço suficiente, mas aqui normalmente tem que ter uma serpentina de chaminé. Tá. Aí que determina a largura dessa banquete. Aí isso esquenta, e toda essa massa volúmica, que é barro, com tijolo, com esse tipo de coisa, vai pegando calor, no inverno, aquece todo dia. Na verdade, a filosofia desse rocket stove é aquecer um lugar dentro da casa. Sim. E a utopia é tentar aquecer uma casa, um volume de ar muito grande. Então ele, além de ser, de não ter a emanação de CO2 na atmosfera, porque do momento que se trabalha com galho seco, bem seco... Queima tudo, né? Queima tudo. Não tem fumaça, não tem emanação de CO2, aquece um lugar na casa e depois é super agradável no inverno, quando tá 2-3 dias de chuva aqui, fica bem sequinho, o lugar dos gatos e da criança, né? Dá pra ver. Ué, dos adultos friorento também. Legal. Vamos continuar, Yuri? Vamos embora. Subidinha boa, né? Já estão com as pernas fortes. Pois é. Isso que é bom, né? Lugar montanhoso. Essa é uma das casinhas, né? A gente não atende ali naquela varanda, né? Ah, é? Com a acupuntura. Pô, aqui tem uma vista maravilhosa, hein, cara? Aqui é legal. A pessoa é um atendimento legal. Agora nessa pandemia, pra não ficar lugar fechado, atendimento, sim, né? Sim, atende no aberto. Aí tá, quando não chove, tem atendimento. A gente tá meio em obra aqui. Estamos ampliando a casa. Aumentando? Isso. Aí. Ah, o fogão é fora, olha. É. É que o fora vai ser dentro, né? Ah! Aqui vai ser uma sala cozinha. No futuro breve. Semana que vem o Sancho tá aí de novo para continuar a obra. Porque não tá dando tempo de parar para construir, não. Tem que contar com os parceiros. Pois é. É, eu tô... Ah, é, o visual é bacana, né? Também tô percebendo que eu tenho que abrir mão de querer fazer tudo. É. E aí, gente? Quer mostrar o entorno da casa, as galinhas? Vamos lá. E aí, ô Regina, na hora que for pra você mostrar a salada, você chama? Ah, ou você já tá fazendo? Ah, eu tô lavando, assim, deixa tudo pra gente preparar. Ah, na montagem a gente filma, né? Ah, então pode ser. Maravilha, aí fica bonito. Pode levar os cogumelos também. É, e até mudar um tempinho que daí cresce um pouquinho, colhido. Pô, dá um tempinho de uma hora, já cresce. Caramba, em uma hora ele cresce, hein? Cresce um pouquinho. E é você que vai mostrar lá o shimeji pra gente? Pode ser. Beleza, então tá. Tem que ser ela que cuida. Tá. Então o Yuri vai mostrar o entorno, depois a gente vem, volta aí. Nossa, meu entorno tá uma bagunça, Chico. Mas eu filmo só as coisas que estão arrumadas, pode deixar. Isso aqui é Photoshop natural do Chico Abelha. O olhar do Chico Abelha corrige tudo. Aqui o fogãozinho de lenha, né? Que a gente fez. Que é na varanda que vai acabar ficando dentro da casa, né? Esse aqui vai ser o espaço da cozinha. Ah, eu gostei. 4 bocas, você já conta que eu vou fazer muita comida aqui, né, gente? Cara, no inverno a gente cozinha todo dia nele, né? É. Agora no verão tem dia que dá um pouco de... Não, no verão é terrível. Ainda mais quando fechar aqui, cara, aí vocês vão ver o calor que é. Vai começar a ficar um pouco... Aproveita e um pouco de lenha. Tá. Isso aqui, então, vocês fizeram uma laje de cimento... É, tem uma laje, aqui tem uma laje de cimento, uma laje de concreto, né? E em cima vocês colocaram os tijolos, subiram. Os tijolos com essa massinha de... Eu acho aqui até que o Sancho usou um pouco de cimento, sim, na hora de assentar. Tá com cara, viu? É, ele tá com cimento, sim. Esse aqui foi assentado com cimento, a casa que não. Eu já ouvi falar que usar cimento aí é ruim, porque é aí a parte que vai receber mais caloria, né? Sim. Então é legal usar barro e talvez muito pouquinho cal, né? Sim, para ele ter mais dilatação, né? Isso, é, porque o cimento não tem esse lance, não. É, quanto mais forte for a massa, mais trinca ele dá. Mais trinca ele dá,
Tô pensando nisso. É. E aí é isso, né? Tem o fogãozinho que a gente usa bastante. Aqui era a varanda, então vai ser a cozinha. Ele já ficou, ele já tinha na varanda mesmo, né? Que a casa é pequena. E ali o galinheiro. Isso, aqui a gente tem um galinheiro, aqui é um ciclo de bananeira, então é o tratamento de água cinza. Ali, naquelas bananeiras de baixo, é o tratamento de água escura. Uhum. Água do vaso das duas casas, vai para aquelas bananeiras. Ali tem uma piscina, né? Uma bacia de evapotranspiração. Então tem um sistema lá e tem dois ciclos de bananeira, né? Um embaixo e outro aqui, para cada casa. Yuri, vamos explicar para a turma, porque tem muita gente que ainda não conhece isso. Tá. Isso é uma coisa que dá manutenção? Esse tipo de tratamento da água servida? A da água cinza é pouquíssima manutenção, né? Tipo? Na verdade, o que consiste, né? É um buraco, aquele já é antigo, então as bananeiras estão a milhão aqui. Ele é um buraco de um metro cúbico, vai um por um, aqui no chão. Aqui na verdade não deu tão profundo que sempre vai achar uma pedra, né? Então tem uma pedra e tal. E aí ali a gente colocou o entulho, uma parte do entulho da obra, que vai criar uma porosidade para os micro-organismos. Ele passa numa caixa de gordura simples e vai para lá, né? Essa caixa é mais de inspeção e desentupimento mesmo, porque como tem muita pedra no terreno, o meu encanamento sempre é uma loucura, porque você não consegue não abrir uma linha reta, é impossível. Aqui para meio desentupir mesmo, ele vai para lá, né? Daí ele é coberto com palha, né? Em cima desse entulho, e as bananeiras plantadas em volta. Agora elas tomaram tudo. Elas saíram do lugar. Oi? Elas saíram do cubo de 1 metro por 1 metro. Ah, sim. O negócio tá lá atrás, lá, né? Elas já estão, elas caminham, né? Elas vão brotando e vai. E você falou da manutenção, o que dá de manutenção? Cara, a manutenção aqui, em 5 anos que tem esse sistema, 3 que eu moro aqui todos os dias, né? O quê? Eu limpei a boca da saída com enxadão 2 vezes, sei lá, em 5 anos. É isso. Aí de vez em quando eu podo as bananas, né? Porque ela também, eu tenho placa solar para chuveiro, né? Não tem chuveiro elétrico. Então daí quando elas começam a sombrear muito, eu não deixo muito para produzir aqui, né? Eu produzo muda, eu tiro muito essas mudas para replantar, que daí são mudas muito vigorosas. Já bem vigorosa, né? Então eu uso muito isso aqui para reprodução de muda. Então eu podo de vez em quando e também, vez ou outra, quando eu dou uma roçada, eu coloco mais palha em cima para fazer um tampão, né? E ficar mais... Isso é mais no começo, tá? Esse tampão, na verdade, faz um tempo que eu não faço, porque esse tampão... Imagina, um buraco com entulho, tampão de palha, é para você manter um ambiente bom para os micro-organismos que vão trabalhar. Lembrando que aqui só água cinza, não tem água do vaso. É para arejar um pouco a mistura, é isso? Na verdade, para os micro-organismos não pegar um sol direto, para eles viverem melhor ali e conseguirem degradar toda essa coisa, né? Daí a gente não usa detergente, a gente só usa sabão de coco, em geral, da Dona Nilda aqui do bar, que ela faz com óleo. Então, tipo, um sabão que é feito aqui, então, para evitar que vá muita coisa diferente lá, né? Tá, mas isso não mataria a coisa que os... Não, os... não daria. Assim, é que sempre tem esse dilema. A gente pode usar de tudo, né? Mas quanto menos você usar dessas coisas, é melhor de qualquer forma. Sim, né? sim. Mas então, a gente evita. A gente tem um cuidado um pouco com os produtos, porque a gente acredita nisso. Mas é que o verme filtro, você não pode usar, né? Só que daí é só dentro do vaso, né? Aí é diferente, né? Aquela casa de baixo é verme filtro. Eu não conheci o verme filtro quando eu fiz aqui, então eu fiz uma bacia de vapor, porque fica muito mais caro, na verdade, né? Mas funciona bem, nunca deu manutenção, tá lá. E aquela você falou que é com fezes, né? Aquela... Isso. E por que dá mais manutenção? Não, ela não deu nenhuma manutenção. Não. O problema é ela dá menos do que o verme filtro. Não, que mas cara... em relação a essa que é só de água de pia. Ah, tá. Na verdade, esses dois dão quase nada de manutenção pra mim, assim. Quase nada. É só limpar a boca ali. Aqui de vez em quando a terra vai caindo e tampa a boca. Então eu tenho um vasinho ali, sabe? Que agora ele tá bem difícil de enxergar já. Mas de vez em quando eu desentupo, né? Essa caixa de inspeção é importante, eu tenho um vergalhão que eu enfio aqui, caso saia a terra, e às vezes eu limpo lá, mas assim, foram 2, 3 vezes. Naquela lá eu nunca mexi. Legal. Lá tem 5 anos e ao passo zero. Que aquelas fossas que o pessoal faz, além de ser perigoso contaminar o solo, tem uma hora que esgota, você tem que fazer outra, né? Você tem que fazer outra. É muito louco, né, essa coisa da fossa, porque o meu pai fala isso, né? Ele nasceu na roça aqui na região. Seu pai nasceu na roça aqui? Ele nasceu. Apesar de ter vivido a vida urbana, ele cresceu até os 18 anos, sei lá, ele morou no Jaguari. Viveu a vida lá, né? E ele sempre falava, pô, antigamente as fossas não enchiam,
né? Que o pessoal fala, a fossa encheu, ou você elimina ela ou chama um limpa-fossa, uma fossa negra, né? Antigamente não enchia? Ele fala, pô, antigamente ela demorava, não enchia, era um negócio mais... E isso tem uma relação, na verdade, com... esse antigamente, meu pai tem 80 anos, né? Tem uma relação com os produtos que são utilizados, né? Porque se quando você mistura a água do vaso, que é água escura, com a água cinza, que é uma água muito cheia de sabão e bactericida, você atrasa o processo, você mata os micro-organismos que vão degradar as fezes. Tá. E antigamente o pessoal não usava essas coisas. Não tinha, coisas. Né? Tinha sabão de cinza. Sabão de cinza. Então, tipo, a fossa demorava muito mais porque os micro-organismos trabalhavam intensamente. Uhum. Não que fosse bom, mas era menos pior do que é hoje, né? Sim, sim. Então, por isso que a gente separa a água cinza da água escura. Né? É. Então, a água cinza é muito simples de tratar, se você não usar muito produto químico, né? É muito simples, é esse buraco com esse entulho, com esse tampão, muito simples. Agora, a água escura tem um pouco mais de um pouco mais delicado, né? Então, a gente faz uma piscina com camadas de pedra, tem uma câmara vazia, né? Uma câmara de pneu dentro, no caso, meu, de tijolo, que a água fica ali vazia, daí tem uma camada de entulho, de brita, de areia, e terra, e as bananeiras plantadas em cima, né? Então, a água que entra lá, ela só sai pela transpiração das bananas. Eu acho que não é um sistema muito adaptado para cá, tá? Por quê? Porque você acaba, ela é um sumidouro. Ela é para sair só pela banana. Eu tenho um ladrão ali. Por quê? Porque aqui na época de chuva a bananeira não transpira. Porque aqui na é muito índice úmido. Pluviométrico é muito alto no e verão. Chove, entra água lá, então aquela água não sai. E daí você precisa fazer um ladrão. Que é uma adaptação. Que esse sistema foi criado no deserto da Austrália, no Arizona, nos Estados Unidos. É de outros lugares, lugares secos. Aí o pessoal usa isso aí dentro da casa para criar umidade dentro da casa. Uau! Né? Coloca jardim de inverno com esse tratamento. É o contrário daqui, né? Aqui, no inverno ela funciona bem, no verão ela enche. Daí quando ela enche, eu coloco um ladrão e passo pro pé de umas bananeiras. Já tá semi-filtrado. Funciona. Mas não é o ideal, qual que é o né? problema? Você cria uma puta de uma estrutura para ser um sumidouro e usa como filtro. Custa 3, 4 mil reais fazer aquela. O verme filtro, ele já é um filtro. E custa 400 conto, entendeu? 500. Então, então você acha que o vermifilter seria mais adequado? É mais adaptado para a nossa região de alto índice pluviométrico e umidade alta. É mais adequado. Uma bombona de 200 litros, você acha que tudo bem para uma família? É bem possível. Eu acho que o vermifilter tem bastante coisa que a gente está descobrindo ao longo do tempo. É uma tecnologia bem nova, né? E, assim, eu recomendo que... Eu não sei, eu acho que... Eu instalei 3, 4 vermifilter para pessoas, assim, que... Não estavam na pegada de saber nada da e tudo mais. Né? E aí essas pessoas, umas duas desistiram. Pararam, não quero saber porque eu não quero nem mexer. E aí realmente, isso não tem relação. Né? Ele bem dimensionadinho não dá problema. O nosso aqui deu problema uma vez e... Mas tem a coisa, você não pode deixar muitos meses sem uso, né? E não pode usar produtos químicos que vão matar as minhocas. Que vão matar as minhocas, não pode, de jeito nenhum, né? Mas isso só dentro do vaso, né? Porque nele só vai água do vaso. Então você não pode usar produto químico no dentro vaso. Do vaso. É. Você pode usar no banho, pra lavar, não vai lá, né? Então você dentro do vaso. Então é um hábito relativamente simples, né? Não pode ter aquele sabãozinho... Mas é uma mudança simples. Mas o problema é que a galera não sabe. Por exemplo, eu fui instalar um em Cunha. E aí a moça me ligou. E longe, bicho. Muito longe. Dá 3 horas e meia daqui. Ela me levou pra lá e custou pra ela e tal. E aí é isso. Ela parou de usar, não sei o quê. Não anotou tudo direitinho. Ficou um tempo fora. As minhocas morreram. E ela falou, pô, vem aqui consertar pra mim. Porque ninguém nunca viu esse negócio em Cunha. Só que é 3 horas e meia, pra eu ir lá ficar meia hora consertando, né? Uhum. Falei, poxa vida, não dá. Ela desistiu. Então, eu acho que às vezes falta pessoas que saibam mexer com isso. Para as pessoas que não estão mexendo no dia a dia, tem uma diferença, eu né? Eu vou falar uma coisa para você, Yuri. Eu acho que a pessoa que contrata o tipo de serviço desse, ela tem que ter a consciência e ela tem que saber como consertar isso aí. Sim. Porque isso é ideal. Faz parte de uma mudança de postura diante da vida, sabe? Sim. Diante dessa loucura que a gente está vivendo, né? E nada, não tem nada mais gostoso do que você saber fazer as coisas, né? Sem depender. Pô, você não precisa chamar o seu Zé a 10 quilômetros, porque você em 10 minutos você arruma ali. Lógico. É isso é um peso, às vezes é um peso, né? Tipo, igual aqui, o sistema de esgoto eu fiz todos. O de água eu fiz tudo. O sistema de solar eu fiz tudo. E aí é isso, tipo, é uma coisa que a roça às vezes é muito gostoso, é muito legal, mas o pessoal tem que saber que é trampo, né? Claro. A gente que veio da cidade às vezes não sabe, é muito trabalhoso, mas é muito gratificante, é o problema que eu escolhi enfrentar.
Porque não tem nada mais gostoso do que, tipo, eu tendo feito o meu sistema de água. Não existe no mundo alguém melhor para consertar do que eu. Porque só eu sei onde passa. É lógico. Só eu sei onde que tá as emendas, onde que tá. Então, tipo, se um dia eu tô cansado e tá sem água, não tem escolha, eu tenho que arrumar. Só que isso é muito legal, porque eu nunca preciso chamar ninguém para arrumar. Né? Está na minha mão, e na hora que eu quiser melhorar, eu melhoro. Então, a gente tem. Acho que o principal objetivo meu de estar aqui é a autonomia. Assim, aqui eu estou tentando aprender de tudo um pouco. Eu não tenho interesse de sociedade alternativa. Não é autossuficiência, então. Não tenho nenhum interesse em autossuficiência. Do tipo, ah, eu quero fechar as portas daqui. É. Não tenho nenhum interesse. Mas no aprendizado enquanto ser humano, em relação com a natureza, de tudo que eu preciso, de tudo. Legal. Então, acho que essa é a pegada, é por isso que a gente está aqui. Mas isso também acontece em comunidade, por isso que você sempre aqui em casa vai ver um monte de gente, porque eu não tenho interesse de saber fazer tudo, tipo, o meu papel higiênico, a minha cueca, sabe? Tipo, eu acho que a gente vai se juntando. Eu acho que não é todo mundo que precisa ter uma horta desse tamanho. Assim como eu também, na hora de construir minha casa, estou contando com esses parceiros de caminhada, o Sancho, com o Biscuit, porque, tipo, não dá tempo de eu fazer tudo, né? Eu não preciso fazer tudo, mas assim, voou uma telha, ah, tá quebrando o negócio no beiral, precisa trocar um caibro, precisa trocar. Isso aí tudo eu sei fazer, porque eu já trabalhei com eles na construção por anos, né? Mas eu não vou conseguir fazer tudo ao mesmo tempo, porque a gente é um só, né? E nem a intenção é receber o Sancho com o Biscuit aqui, passar o dia com eles e trabalhar junto. Isso é a coisa mais gostosa que tem. Se eu souber fazer tudo, cadê as pessoas, né? O Yuri, mas fala uma coisa pra mim, porque eu já tive essa viagem, né, de que eu morando lá em cima, sozinho, eu ia ser autossuficiente, que eu não ia precisar das pessoas, né? Sim. Até que chegou o momento que eu fui atrás delas, fazendo até esse trabalho, que era com gravação, porque alguma coisa dentro de mim tá faltando alguma coisa. E eu fui ao encontro dela. Você também teve essa viagem? Ah, eu vou me isolar e vou ser autossuficiente? Eu já pensei um pouquinho nisso, mas assim... Nem botou em prática. Não. Já pensei um pouquinho, às vezes, nos momentos de frustração com o mundo, né? É. Mas, na verdade, nunca foi o objetivo. Assim, da área, eu sempre fui... Assim, meu trabalho, desde que eu me formei e que venho trabalhando, sempre foi na formação e no apoio e participando de redes, era o Pupa antes, a gente trabalhava com construção, a gente trabalhava com cultura lá em São José, fizemos um trabalho bonito, bacana, longo, daí veio aqui e tipo, já começamos a plantar meio sozinho, já virou um CSA, já é 50 pessoas plantando, aí tipo, a gente começou a virar agricultor, já criou a Poena, que já é 40 agricultores do Vale do Paraíba, todos juntos, então tipo, o meu trabalho sempre foi esse, então nunca foi muito minha pegada chegar nesse ponto. Então, viagem minha. Tá. Não, mas eu acho que tem muito disso, né, eu acho que, bom, pode ser... Não, mas já foi também. Eu já vi que não dá, senão vou ficar doente, vou morrer, não tem como. É uma coisa que pode ser, que pode rolar. E eu acredito que a autonomia e essa autossuficiência, o ser humano é um ser coletivo, né? Pois a gente é, só vai conseguir em grupo. Essa ficha precisa, que tá caindo em mim. A gente precisa, eu acho que a gente precisa se reorganizar, né? A gente precisa melhorar as nossas relações. Aliás, e pautar é elas tá em faltando, outras coisas. Né? Não é eu tô certo e outro tá errado, não. Tem um terreno grande pra gente trabalhar, né? E não é nem, tipo, na minha opinião, né? Não é nem estar sozinho, isolado, e não é nem também ficar fazendo as coisas de sempre, né? A gente precisa estar junto de outro jeito. E legal. Acho que é isso que a gente tenta construir. Então, a minha pira sempre foi essa, né? Então, tudo que eu venho fazendo é pra conseguir conversar com essas pessoas que têm esse conhecimento, né? Eu poder chegar lá no assentamento com o Valdirzinho, por exemplo, que é um mestre pra mim de produção agroecológica, E ele me respeitar, porque ele sabe que eu passo a mesma coisa com ele, né? Não adianta eu chegar lá com outro sociólogo e falar, não, você tem que... Não, bicho, cadê? Mostra a mão, mostra a mão. Né? E é lógico que eu não preciso saber de tudo, né? Mas... Sim, mas você é um igual, mim, né? Se sentir igual, a né? A gente se sentir equivalente, né? De alguma forma. Não igual, E aí é isso, né? Então eu fui descobrindo construção, tudo isso pra conseguir... entender, né, esse mundo. E aí tem coisas que você vai gostando mais, né? Eu tenho meio medo de altura, bicho. Eu não consigo ficar trabalhando com construção todo dia. E aí, aqui encostado na terra, eu gosto mais. Então a agricultura deu mais certo. Qual que é o teu signo, só? Eu sou aquário. Aquário, ah, bom. Aquário com touro. Aquário com touro, bom. Aí, Chico, aqui a gente tem o galinheirinho. Vou até pegar uma lenha pra nós fazer o rango. Ah, é? Elas já vêm, já estão tudo... Vocês dão o que pras galinhas comerem? Hein? Cara, resto de horta, cara. Resto de horta. Resto de horta. Basicamente, resto de cogumelo. Elas são... Ah, resto de cogumelo. É, a limpeza do cogumelo vem cheio de larvinha, Nossa, de joaninha. Que maravilha, ó. E a gente joga aí 3, 4 quilos de resto de cogumelo por dia. E ela já vem, né?
Ela já vem aqui porque elas já esperam que vai ter comida, né? E aí eu tenho um pouco de milho para os dias que... Né, tem um pouco de milho para os dias que às vezes não dá tempo de dar um trato, né, para elas, né? Tipo, tá na correria. Pega. Mas assim, eu tenho 4 colheitas por semana. Daí você vê que tá cheio de coisa aqui, né? Que elas nem comeram tudo. É, tá cheio tudo. De resto, é. Então, tipo, que elas estão... Mano, joguei, sei lá, 100 quilos de resto de comida essa semana aqui de horta, né? Com um monte de cogumelo. E aí tem dias, às vezes, que não tem colheita, que tá corrido e tal, que deu ter um milho pra salvar, pra elas não passar fome. Sim, eu pego sim, claro, milho, é. Pá, morreu, né? Agora, ração, zero. Não, não. Tem um milhozinho só. Mas é isso, joga o milho, vai, 2 vezes por semana. Tá. Agora, o ovo aqui, pela quantidade, é só pro consumo de vocês, é, né? É, só pro consumo. Não dá pra vender. De galinhas, né? Não, não. É sem ração, vocês não conseguem vender, não. É, não, não, não dá. Assim, esse galinheiro é grande, eu poderia... Tem uma coisa legal desse galinheiro, cara, que é o seguinte, aqui era, tava florestado, eu tinha plantado ali também um safezinho. Ah, elas aram. É, elas estavam no saf lá, em cima, que é onde tem essas bananas que eu plantei, com, daí tem uvaia, grumichama, cerejeira do Rio Grande, mais nativas, né? São plantas nativas aqui, com bananas, frutíferas nativas. E aí eu peguei, elas estavam lá, elas não botavam, cara. Passava um mês, tinha 3 ovos. E eu não sabia o quê. Eu até comprei ração pra ver. Não, não era. Não? Eu comprei até ração pra ver. Falei, será que é a alimentação? Não adiantou, dava ração. Sombra. Elas viviam dentro do... que eu manejei aqui agora. Ah, tá. Daí eu trouxe aqui pra baixo, mais pro sol, mantive não, um pó de jacaré. Não, bicho tem que tomar sol. E abriu o sol. Abriu o sol, passou uma semana, 8 ovos por dia. Olha que interessante isso que você está falando, porque eu vejo muito galinheiro em lugares sombrios e úmidos. Isso é foco de doença e agora você está falando que diminui os ovos também, lógico. Nossa, elas não botam, aqui elas não botavam nada, cara, nada, nada. E assim, elas chegaram, elas botavam, o SAF estava no estágio inicial, o SAF cresceu, elas pararam de botar. Ah, aí e aí foi essa sacada, ligou, eu falei, né? Meu, eu acho que é isso. Aí eu peguei e mudei o galinheiro para um lugar um pouco para baixo, mais ensolarado, que é para cá. E aí peguei e manejei um pouco as coisas, manejei e abri um pouco de sol para elas do SAF, que estava muito fechado. Uma semana. De 2 ovos por mês, passou a 8 por dia. Ô Yuri, não é à toa que esses lugares que fazem produção industrial de ovo, galinha, eles mantêm aceso o tempo inteiro, não é? É o sol. Tem relação com calor, com fotoperíodo, né? E fotoperíodo. É. Agora, aquela casa ali, o telhado está coberto com plástico. Por quê, Yuri? Sim. O que aconteceu? Cara, aqui é uma região de vento sinistra, né? Nossa. Então, o que acontece? Aquele telhado, essa telha, ela não deu um bom encaixe. Nas duas casas, tá? Nas duas casas? Nas duas é telha casas. Portuguesa? É, uma telha portuguesa. E, puta, cara, eu já percebi que a telha romana é sempre melhor do que a portuguesa. Essa voltinha, o encaixe não é legal. Uhum. E onde tem chuva de vento, então foi isso. Daí o que aconteceu? Aquela, Nem amarrando não deu certo no não, beirão? Não, não era pra voar, não. O lance é que o vento vem bem de encontro. Ah, eu sei, vai pela fresta. Vai pela fresta. E entra água. Então eu coloquei um plástico provisório. Eu ia fazer a troca do telhado nesse último inverno, mas veio a pandemia, minha sogra veio morar aí e não dava pra trabalhar com obra, que ela é idosa. Então você vai trocar a telha? A gente vai tirar a telha e forrar por cima do caibro. Entendi. Com uma manta, é o que eu fiz nessa. Essa daqui essa aqui já tá com forro, né? É, aqui eu peguei, na hora que eu vim morar não dava. Qualquer chuva caía água dentro de casa. Por causa do vento, porque, né? Chuva porque de vento aqui intenso. Tá muito aberto pro lado do vento. Aí você vê que tem um margaridão atrás da casa que eu plantei pra segurar justamente a casa. Justamente pra segurar. Que o vento vem muito forte. Proteger do ali, vento, né? É, da onde tem a paineira lá, né? Vem muito forte. Então, tipo, daí depois que eu troquei, né? Resolveu. Essa daqui era pra ter feito, eu coloquei o plástico pra minha sogra vir morar, não molhar a casa dela e também não ter que ter obra, porque ela não tinha onde ficar, idosa, com medo, em quarentena. Né? Então a gente teve que fazer essa adaptação. Agora vai começar a chover, eu não vou abrir, então vai ficar pro próximo inverno. O plástico tá funcionando, tá, a gente vai forrar depois. Legal. Você ia mostrar alguma coisa pra lá, não? Acho que é só isso, é só pegar um ovo aqui também, aproveitar que nós já estamos aqui. E daí já leva pra casa. Ah, o bocache também vai o esterco de galinha, viu, cara? Ah, vai o esterco de galinha. Ó, deixei pra elas chocarem aqui, mas não rolou. Elas desencanaram. Não vou pegar agora porque pode estar choco. Pode estar meio choco. Só tem um aqui que eu tenho esses dois aqui. Que... Ah, não, só botando aqui. Esses aqui estão bons. Os mais limpinhos são os bons, né? É, esses daqui estão bons. Agora os outros eu deixei pra chocar, mas essas rodas elas não gostam, né, cara? Elas não são muito chocadeiras. Vocês não têm... Por que você não tem uma caipirinha aqui pra chocar? Então, tinha 4 caipirinhas aqui pra chocar e as 4 eram danadas pra fugir e viraram, comeram tudo.
Ah, é? Elas fugiram e o Irara comeu. Qualquer galinha aqui que foge de dia, a Irara vem e come, mas assim... De dia? É, de dia. Irara come de dia, mas tem medo de cerca. Ela não entra no cercado. Ah, é? Não entra. E ela... a preta protege alguma coisa? Protege. Tem outra cachorrinha nossa, tem o Sol também que não tá aqui agora, mas são três cachorros que a gente tem. Eles até protegem, mas a Irara é ligeira. E as galinhas começam a subir um pouco ali, ó, já era. Já era. E então, de noite, não vem? De noite, gambá? Ela tá na casinha e tal, tá tranquilo, viu? Mas de noite não tem pego. Não tem nada, nenhum problema. Assim, e de dia que é o negócio? De dia. A Irara. A Irara, caramba, pega nervoso as galinhas aqui. Comeu já mais de 10 aqui já. Bom, então era o caso de ter galinha caipira com asa cortada. É, a gente tinha várias galinhas aqui, vários tipos, mas todas as que conseguiu, os galizé foram os primeiros. Ah, porque eles escapam nos buracos, nas prestinhas, não, será? O garnizé fechava o galinheiro, não sabia. Um dia eu vi, ela deu uma corridinha aqui, ela voa aqui, voou aqui, foi parar lá na casa. Tá, não, lógico, porque aqui ela voa, é. Ixi, daí eu falei, aqui isso é impossível de segurar, daí não tem jeito, a Irara comeu, né? Então você vê que só tem as rodas quase não morreu nenhuma, porque elas não fogem. Elas não fogem, elas mais do jeitão delas aí, ó. Elas estão se sentindo à vontade aqui, confortáveis. Precisa de tronco, não? Não. Isso aí não. Foi uma poda que eu fiz para não cair o galho em cima da estufa. Ah, tá secando aí pra gente usar no fogão. É o outro que precisa, né? É. Pode entrar no sapato normal? Pode, normalmente eu dou uma limpada, não tá, mas... Você chamou o que? A estufa aqui? É. Ó, daí tem várias fases aqui, né? Tem ele... Então o Yuri tá falando que vocês compram um substrato pronto com os esporos, é isso? Sim. E aí coloca... Ele já vem inoculado, né? Colocam vocês, colocam no saco? Não, ele já vem assim. Já vem assim? Já vem assim, sacada. Ah. Então o trampo mesmo é só alocar eles aqui, colher, preparar. Mas aí vocês não precisam manter a umidade e temperatura. Sim, aqui dentro? Aí a gente vai regulando isso. Tem um termômetro ali, que tem a temperatura e a umidade. Certo. E é mais regular isso mesmo. De irrigar, né? Aham. E a quanto que é a temperatura boa para ele brilhar? Então a temperatura dele... Oh, o Yuri tá dando uma cola ali. Vai lá, Yuri. Você lembra? É porque, como a Regina é mais de boa, eu que fui fazer o curso, né? Ela gosta de ficar mais em casa. Então eu fui fazer o curso pra contar pra ela e ela cuida. Mas a temperatura é em torno de 25 graus, não é bom passar muito de 25. Tá? Mas ele aguenta, ele suporta. Agora, se pega uma onda de calor muito acima disso, ele começa a secar um pouco, sofrer, né? Sim. Mas dá pra variar bem, né? O que acontece é que no frio ele produz mais devagar. Tá, mas então produz o ano inteiro. Produz. Bom, também a gente começou no inverno, né? E como é que vocês regulam a umidade aqui dentro? Então, aqui a gente tem duas estufas, né? Lá em cima a gente tem um... Como é que chama? Um nebulizador. Ah, mas esses furinhos? Gente, não, então lá em cima, na outra estufa. Ah. Aqui a gente fez diferente porque a gente achou que não estava funcionando muito bem. Daí aqui eu tô com a mangueira mesmo, assim. Aí eu molho... Porque não pode molhar o saco, né? Então eu molho o chão, molho... Ah, você mora o ambiente para a evaporação acabar chegando nele. É. Legal. Eu tô vendo que tem um ali atrás de você, já é? Já é ele? Você quer ver aqui, ó? Esse aqui é o comecinho dele, ó. Sim. Aí tem várias fases. Onde que tá esse? Tem um aqui, ó, tá vendo? Aí que bonitinho que é, né? Eles são... É uma colônia de um monte de cogumelinho pequeno, né? É. E daí assim, né, ó. Aí fica assim. Esse aí já tá pra colher. Esse já tá bom pra colher. Pode colher? Sim. Aí a gente pega aqui na base, ó. Fica assim. E aí, Regina, vai sair outro desse buraco ou não? Vai sair. E aí, um tempinho, até que chega uma hora que começa a sair quase nada, aí vocês... É. Vai pra horta, isso? Ele fica mais ou menos uns 2 meses produzindo. 2 meses. Vocês já botaram na ponta do lápis, Yuri? Sim, você fala enquanto... É, pra saber o rendimento, né? Porque... Ele produz 20% do peso do saco. O saco tem basicamente 10 quilos. Então cada saco deve produzir uns 2 quilos ao longo de 2 meses. A gente tem ciclos de 100 sacos, mais capacidade para 300. Uhum. Então a gente tem 300 sacos produzindo,
É, 100 quilos por mês. É, tem uma capacidade máxima aqui de 300 quilos por mês, mais ou menos. A gente não está na capacidade máxima ainda. Tá. Porque a gente está se organizando socialmente para ele não escravizar a gente, né? Porque dá muito trabalho. Ele, ele cresce, agora fez uma colheita de manhã, aqueles pequenininhos que você filmou vão estar grandes à tarde. Ah, é? É, eles já vão estar grandes. Provavelmente eles já vão estar no fim da tarde. Então você tem que vir aqui de manhã e de tarde. É, e a hora que pega um calorzão no verão, às vezes tem que vir na hora do almoço também. Então, é uma coisa assim, a gente sai um pouco para visitar a família, daí é isso, né? Tem que, na hora, tem que colher antes, sair, pode passar o dia inteiro fora, mas tem que voltar ainda de dia para terminar de colher. Uau. Né? Vocês estão vendendo no preço de varejo ou consegue vender abaixo? É, a gente está vendendo... A maior parte é venda direta, né? Tem pelo Instituto Baó, que é uma iniciativa legal lá em São José, que a gente vende um pouco de verdura e cogumelo. Tem os institutos em São Paulo, que a gente manda para lá também, porque é bastante. Mas acho que a maior parte do que a gente vende é uns restaurantes em São Francisco e aqui... Tá. Metade do que a gente vende é venda direta aqui no bairro. Tá. Né? Que é o que é melhor para vocês, vocês pegam um preço melhor, né? Na verdade, a gente vende tudo no mesmo preço, cara. Pra não ter que ficar tendo dor de cabeça, né? Tudo é o mesmo preço. Assim, no plano de negócio que a gente pensou, tem um preço mínimo que a gente consegue fazer, né? Numa estrutura simples, que é para ter uma renda legal, né? Razoável, que é de R$24 o quilo. Uhum. Esse, assim, é um preço sem lucro, né? Que a gente até vende, assim, pros amigos, por exemplo, né? Que eu sei que eu não tô perdendo nada, tá pagando tudo... E a gente não lucra. Pagando em cima. Tudo, inclusive o trabalho que vocês têm? Sim, inclusive o trabalho. O lucro que eu tô falando seria um extra, né? Eu tô pensando num pró labore já, incluso nesses R$24. Tá. E aí, isso aqui, o preço médio que a gente vende é 30, né? Então, a galera que tá aqui por perto paga 30 e a gente vende pros institutos em São Paulo que eles colocam 35% em cima do valor. A colheita. Isso porque você já tinha vindo aqui de manhã, né, Regina? É. E à tarde vai ter mais. E à tarde vai ter mais, gente. É. Eles passam de cinza para branquinho, é isso? Ou tem variedade dele? Então, quando tá mais frio também, a cor ele varia com a temperatura. Com a temperatura. É. Eu já vi mais cinza mesmo. É. Quando tá mais frio, ele fica mais cinzinha. Agora, mas tem a variedade pintou. Também, né? Tem o de cinza, né? Uhum. Preto. É isso, né? O branco, ele fica mais escuro, né? Então, amanhã, se vai vir a frente fria e vai chover... Vai ficar cinzinho. Eles vão ficar todos cinzas. Agora que veio uma ondinha de calor esses dias, branquinho. Ele tá bem branquinho, né? E é rápido essa mudança, não? Ah, não, é. Amanhã choveu, da tarde tá cinzinha. Que interessante, ó. Você... já nasce, né, cinza. É, já nasce cinza. Escuta, vocês querem que divulgue esses outros para quem vocês fornecem? Não, se vocês quiserem, vocês passam o link que eu coloco na descrição. Eu posso divulgar para quem tá em São José, o Instituto Baó. Pra poder Baó. Consumir, né? É, mas o Instituto Baó também. O Instituto Baó, que é um negócio muito legal, né? Uhum. É um esquema bacana. Eles favorecem o produtor, eles compram da gente no preço final e vendem só com 30%, eles não têm lucro, né? Uma loja sem lucro. Então eles colocam 35% só para a operação deles, né? Então sai num preço bom para quem compra e o lucro deles eles distribuem para os agricultores familiares, né? Que legal, cara. Você quer gravar? Ah. É, então diga. Porque a gente quis preparar essa refeição porque isso aqui, acho que resume tudo o que traz sentido mesmo para nossa vida, né? Então é isso, assim, a gente está resumido aqui nessa refeição. Gente, vocês vão ficar sem graça de pegar? Porque eu tô achando que vocês estão demorando ver. Muito. É. Se não, eu pego. Aí vocês filmam eu. Mas vocês comem sempre com essa diversidade, todos os dias, não? Ah, hoje a gente caprichou um pouco mais, né? Foi essa a minha pergunta mesmo. É, mas normalmente tem, sim. Tem? É, isso não é... Não chega, não diria que é tá mais caprichado, porque a gente está te recebendo aqui com muito carinho. Mas a alimentação nossa é basicamente isso, né? As coisas daqui, complementadas com as coisas do nosso parceiro de caminhada. E é meio isso, né? Acho que isso resume isso que a Rê falou mesmo, né?
Acho que materializa todo o trabalho do dia a dia e um pouco do que a gente quer, do que a gente acredita e de onde a gente quer chegar, né? É, o que a gente quer chegar é aqui, né? Mas não é só que pelo legal. Sabor, assim, pela comida, é pela qualidade, né? Eu também, eu tenho o maior prazer de comer do meu jardim, né? É.